Alô, amigos! Muito boa noite pra vocês! Sejam bem-vindos à nossa live aqui na BestiC TV, amigo! Semifinal do Qualify 2! Oukibir contra a equipe do Bonifaz. Expectativa de um grande jogo, de um grande espetáculo que vai rolar hoje, amigo e amigo ligado. Vamos que vamos, do Pique da Emoção. Obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência. Vamos que vamos, já pra você. Já vamos chamar o nosso convidado mais do que especial, que vai estar comigo abrilhantando muito nos comentários. Ele, Leandro, que faz parte aqui do nosso time da BXC, é o comentarista desta jornada esportiva. Tudo bem, Leandro? Boa noite, meu querido. Boa noite, Marrone. Boa noite, pessoal. Cara, um só jogaço hoje, hein, Marrone? Começando aí com essa grande semifinal entre as duas equipes do Bonifaz e o Oukibir. É, e logo aí, logo depois disso, tem a final, hein? É a verdade, porque os meninos já estão puxando a partida, até a gente não conseguiu mostrar as escalações, mas eu quero uma rápida palinha sua de Oukibir e Bonifaz. O que você pode falar, o que você pode projetar destas equipes aí, Leandro? Olha, seguindo aí o ritmo que foi, né, durante esse começo de playoff, essas oitavas e quartas de finais, nós sabemos que vai ser um jogo muito duro, muito bem disputado. E falando um pouquinho bem breve assim sobre as equipes, o Bonifaz, ele vem do grupo 6, ele classificou aí no suor, apenas 4 pontos, foi a menor pontuação dentre os semifinalistas, viu? Então, olho nessa rapaziada. Maravilha, maravilha, grande Leandro, a voz trouxe para clube, está brilhantando muito, meu queridão. E aqui a bola está rolando, rolando. Para você que está nos acompanhando, eu e o Leandro, vamos juntos. Você estava acompanhando a voz forte do jornal, nós íamos até ficar no mesmo link. Mas deu alguns problemas, mas estamos com o link novo. Mas a galera que estava lá com o padrinho, o maior de todos e da história, vem para cá, vem prestigiar. É semifinal, amigo. Essas equipes, né, Leandro, vale lembrar, lógico, já estão garantidas, né, no Qualify lá, aliás, no campeonato presencial em Praia Grande de São Paulo. Mas é aquilo, todo mundo quer o título, todo mundo quer saborear esse Qualify, que é muito importante, né, Leandro? Com certeza, e além dessas duas equipes, já tem outras 6, né? Que é o Venom, do Contra, o Immortal Hunters, Old School, Ultimate, Oukibir, Bonifaz e o Loucos pelo Botafogo. Maravilha, esse é o Leandro trazendo tudo pra você. Olha o passe no jogo, então dobrou o moleque, vai pintar o gol, tentou! Ergueu! Tá demais, cara! Gol! É do Oukibir! Oukibir gigante, jogada rápida pela esquerda, e aí ele, o Ergueu, se posicionou, se enfiou no meio da marcação e botou a bola pro fundo do gol. Rapaz, o Oukibir abriu o marcador contra o Bonifaz aí, Leandro. É, um bolão ali que recebeu o Blessed com muita categoria, serviu o Ergueu que marcou e saiu o primeiro gol da nossa semifinal, né? Tanto aqui transmitido quanto no outro jogo ainda que tá 0-0, então Oukibir abrindo o placar, primeiro gol da nossa semifinal. Maravilha, maravilha! Obrigado a todo mundo que está nos acompanhando, obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência, todo mundo com a gente, amplificando esta jornada esportiva. A bola para Potenza, e Potenza tocou, bola para ele, para Zé Victor pisa em cima do balão, tocou para Potenza, Potenza carrega, faz inversão de bola para Henrique H6, Henrique H6 tenta carregar a bola com calma, vai tentando trazer ela com calma, com malevolência, ele acaba invertendo o balão, Oukibir sai na frente com o gol do Ergueu, Joãozinho 157 é bom jogador de bola, é ex-Fortaleza, entre outras equipes, é um cara de confiança desta base, né, que era do Fortaleza no FIFA passado. Henrique H6 é outro monstro, fake Matheus, lançamento, é pro Ergueu, Prezi, mandou na meta, a ideia foi boa, meu Marrone, olha um detalhe, cara, esse gol aí da equipe do Oukibir foi o gol de número 50 aqui do nosso mata-mata, então só no mata-mata está saindo muitos gols. A nossa média aí é de pelo menos 2.04 gols por partida, então é uma média incrível. A expectativa é que chegue aos 50 ainda até a final. Maravilha, meu querido, show de bola. E você vai acompanhando outros detalhes aqui com a gente. Olha o Rei Arthur, fez o toque. Aí o Elielton chegou para cortar bem a bola. Pires tentou, Nico Gaúcho. Esta equipe aí do V7, Nico, Ené, outros jogadores também são muito conhecidos. Olha o Scott, com seu boneco lá, Ronaldinho Gaúcho. Foi para cima da marcação, no tete a tete, tentando dar o passe. Potenza chega para passar meio perigo dali. É jogo aberto, a gente ninguém quer perder. Ergueu tocou para Joãozinho, 57, tentou dar o passe. A bola volta, Joãozinho 57 inverteu meu balão, bola pra ele, pra Nico Gaúcho, a última troplace, a bola volta pro Regetei, olha o Blessed! Grita comigo!
fazendo o segundo, 2-0. Gol que vira aí, meu querido Leandro. E no primeiro gol, o Blessed serviu ali o Ergerson, dessa vez o contrário, jogada muito bem trabalhada, bola chegou ali de casquinha pro Ergerson, que aí, fácil, tocou pro Blessed, 2-0, o Okubê, fácil até aqui no momento. É, meu querido, concordo com você. A bola volta, olha o Marapizinho, grande lenda, grande zagueiro, Cepires 80. Marap pisa em cima do balão, tocou a bola para ele, para Soares. A equipe do Bonifácio toma 2-0 em menos de meia hora e isso muda muito o Paro. Lembrando que é jogos de ida e volta, viu, galera? Tem muita coisa para rolar. Elielton para Scott, o rei do drible. Olha lá, Ronaldinho Gaúcho, futebol plástico envolvente. Nico, Boni, V7, tentou dar o passe, rei. Arthur acaba com a Grécia, bola volta, Erzel tocou para Los Hooligans, bom passe, tentou dar o toque, Marap chega para fazer a interceptação, V7, outro monstro do X1, cara que é verificado, pro player, uma lenda, também tem muita qualidade no seu futebol coletivo, ele acaba invertendo bem a bola, tocou a bola aqui embaixo pro Marap tenta sair pro jogo, a equipe tá muito mal do Bonifácio, o meu querido Leandro, erra muito espaço, já o Leandro fala, porque vem Arthur, pela direita, pedalou, foi para cima, no tete a tete, suave. Área chegar para cortar minha bola aí. Bonifácio consegue sair da pressão, né, do Okberg, né, o Leandro? Fala aí, querido. Verdade. Vai ter que arrumar uma forma, nem que seja ali na base do lançamento, para conseguir chegar no ataque, porque até o momento só o Okberg joga e cada vez que eles erram o passe, eles sofrem uma pressão absurda, tanto que saiu dois gols de forma muito rápida. Beleza, beleza, meu querido. É o pessoal nos acompanhando, o pessoal com a gente. Olha o Blessed, outro de nos gols. Resetei, que isso? Vai pressionando, vai no martelo, martelou, tentou dar um toque. A bola bate na marcação. Você vai acompanhando aqui no canal da BXTV, meu amigo. É, rapaz, todas as segundas, terças e quintas, você também tem o Total Pro. Nosso campeonato trazendo tudo do Xbox e do PS4. E sempre daqui a pouco, pode tirar o João Deus, jogo 7, tocou, bola pro Edson. É muita qualidade num time só. Olha o toque, olha o perigo. E a bola acaba sobrando, é arremesso manual para que vamos parar para falar um pouco da BXC, porque meu amigo, muitos ataques, são times envolventes. Nico, tentou tocar para o Elielton. V7 é o cara que tenta comandar o meio campo. Boni, Scott, vem trazendo ela, tocou para o Elielton. Ia se desenhar uma bela jogada. A bola voltou. Elielton, Guterres Pro tentando ao toque. A bola bate na marcação. Vem a chegada. Essa equipe do Bonifácio, galera, uma equipe de muitos quilheiros. Uma equipe muito forte. E é uma equipe que joga, tem transição rápida, né? Daqui a pouco pode falar sobre isso, mas não consegue. A marcação do Hooper é muito forte. E puxa no contra-golpe. A bola volta. Vem trazendo ela, tentou. V7 carrega bem a bola com o Cavalho tentando. E a arbitragem aponta pro centro do gramado. Eu quero saber a tua opinião, meu querido Leandro. E aí, que já achou do jogo até o momento? Jogo muito bom até o momento, Marrone. E o seguinte, a equipe do Wolkberg fazendo jus ao seu melhor ataque da competição. Antes de começar essa semifinal, tinha 11 gols. Dessa vez aí chega a 13. E está sendo uma dificuldade tremenda para a equipe do Bonifácio, apesar de que tentaram ali avançar suas linhas nos últimos 5, 10 minutinhos, mas nada ainda que tenha sido suficiente, não conseguiram uma grande chance ou finalização ali para o arqueiro do Wolkberg. Até aqui, jogo bem controlado para a equipe. Beleza, meu querido. Não sei se você concorda, né? O Bonifácio tá com extremas dificuldades. Acho que tem transição ofensiva, acho que seria a saída, né? Mas não adianta, o Wolkberg marca muito, né, o Leandro? E aí? Com certeza. Então, assim, o fato do Wolkberg avançar suas linhas, você pode perceber que eles marcam com 5, 6 jogadores. Isso complica muito, porque há um espaçamento muito grande ali, principalmente nos volantes, para os outros MCs da equipe do Bonifácio. Isso faz com que eles não consigam ter essa transição, e aí vai enrolando até perder a bola. Maravilha, meu querido, show de bola! E a galera com a gente, e a galera acompanhando e, claro, prestigiando a nossa transmissão. Obrigado pelo seu carinho e obrigado pela sua audiência. Vamos que vamos. A bola volta, Soares tocou a bola mais curta para ele, para o Horácio, defensor da equipe do Bonifácio, que tenta sair. Agora vai ter que adiantar as linhas. A equipe do Bonifácio. Lançamento, V7 girou bem a bola. Lançamento feito. Guterres Pro girou para lá, para cá. Tocou pro Elielton. V7 Sassarico tentou dar um toque. Olha o gol. Vai pitar. Tira o Victor. A bola volta. Olha o Scott. Tentou dar na girada. Potenza.
escapou. Deus acaba cortando bem a bola dali. Pires 80 tenta ganhar aqui no drible. A bola volta. Fake Matheus não chuta, tentando botar a bola pra frente. A arbitragem está marcando ali a irregularidade, marcando impedimento. Enquanto o placar de 2-0 para aquele outro, para você que está acompanhando aqui na live, aqui na BXC, meu amigo. É o nosso qualifão, o segundo. São as semifinais aqui rolando. Na outra semifinal é Ultimate contra a equipe do Loucos pelo Botafogo. São duas grandes equipes, não é, Leandro? É isso aí. E o outro jogo, Marrone, que tá 0-0 até o momento, já temos aí 90 minutos, bem capaz que vai finalizar assim esse primeiro jogo. Maravilha, meu querido, show de bola. A galera vai acompanhando, a galera vai chegando com a gente e amplificando esta jornada esportiva. Vamos que vamos, galera. Você está acompanhando esse nosso padrinho, o melhor da história, grande Júnior Lampard. Trazemos a vocês de sangue bruto contra a equipe do Wolkber, né? A rodada atrasada que teve e tudo mais. Aqui do nosso campeonato da BGC na plataforma do PlayStation 4. E aqui é o nosso Qualify. Potenza acaba invertendo bem a bola nos pés de Henrique H6. É bom. Marrone. Oi, querido. Vai daí. Olha, o jogo lá finalizou 0-0 mesmo. Então, primeiro confronto entre Loucos pelo Botafogo e Ultimate 0-0. Maravilha, informação com o nosso querido Leandro. Volta, Horácio tocou pra Nico Gaúcho. Scott deixou pro Nico. Horácio, cresce o Bonifaz da parada. Ele é alto. Horácio vem carregando. Olha o Horácio. Horácio lambeu o balão. Tocou pra Guterres. Pro atento no passe. Olha o Scott. É aí que ele gosta. Tentou. Olha lá. A zaga bateu cabeça. Vai pintar o gol. Meu Deus do céu. Robson Predador fez a defesa. Primeira vez que eu falo o nome do goleirão da equipe do Ogre. Isso prova que o Bonifaz chegou no ataque muito tarde, né, o Leandro? Sim, e apesar disso, nem foi um lance assim de grande defesa dele. Ele foi mais um pequeno bug que o FIFA sempre dá, e ele fez a defesa. O Bonifaz não consegue finalizar, isso chega a ser um pouco absurdo. Temos aí 67 minutos já. Maravilha, meu querido! Alô, Arthur Antunes! Alô, meu lindinho! Vamos a compra grande WC Pereira! Mas por que o meu WCzinho não tá jogando? Botou aqui no CP, que não pôde jogar hoje, Marroninho, de abraço! Ah, rapaz, tava vendo o Botafogo, né, seu sem vergonha? Ah, deve ser. Aliás, como foi o nosso fogão, pelo que eu vi, acho que tomou um fumo aí, é isso? Passa pra cá aí, acho que foi, pelo que eu vi. É, rapaz, não, pô, hoje eu já postei no fogão, também fumo. Olha o Blesser, Joãozinho, tentou um chute, a bola volta, no timed, que isso? Esse chute pra lá, pra cá, é porrada, vê chute, porrada e bomba. A bola volta, V7 lambeu o balão, vai tentando buscar a progressão na jogada, inversão de bola, olha o toque feito, bola pra seu companheiro aqui na esquerda. Rapa de letra, mas o que é isso? Bola pro Scott, cima do Bonifaz. Olha o Scott, carregou até um talo. O passe foi bonito, só faltou um chute do Scott, né, Leandro? Com certeza, de novo a dificuldade para finalizar que o Bonifaz tem. Acabou que eles conseguiram a jogada a partir do lançamento, né? Conforme eu havia informado que poderia ser uma alternativa, mas faltou um chute. Maravilha, meu querido, show de bola. Vai tentando se mandar a equipe do Wolkber. Lançamento nas costas da marcação. Chega para dar o combate de qualquer maneira. Bola, aliás, Botafogo enfrentou hoje o Atlético Mineiro. Lembrei agora. 1-0, 2-0. Bola volta. Vem tentando regar a bola com calma. Leandro Horácio, recuo de bola para Vechete. Você é bom jogador, é talentoso, mas também tá muito bem marcado. O Wolkber não é boba. Bola volta. Olha o Wolkber pela direita. Pedalou, foi para cima. No gingado. Olha o toque, a gente tá passando perigo. 79 minutos e meio. É um timaço, essa equipe do outro. O Bonifaz não fica muito atrás, não. É outra equipe de muita qualidade. Tem jogadores que podem se livrar a qualquer momento. Tem jogadores que têm muito recurso. Alô, Sput! Alô, meu amigo! Tá nos acompanhando, grande Sput. Beijo pra ti, meu querido. Tamo junto, uma lenda, né? Grande lenda do Pro Clubs. Bola volta, Joãozinho 57, tocou pra Fake Matheus. Que boa bola, lançamento pro Edson. Esse aí é de outro mundo, olha lá. Passe pro Blessed, Sassaricó. Girada, olha o chute, a bola bate na marcação. O Horácio chega pra complementar. Ele entrou, tocou pra V7. Agora a verdade é, não é porque é meu amigo, né, cara, mas faz uma falta absurda o WC Pereira, né, cara. É um grande defensor e uma liderança técnica dentro do time, né. É um cara que é multicampeão. Nesses momentos é muito importante ter um jogador como esse. Eu não sei qual o motivo, tá, que não pode comparecer, mas só falta. Olha o Scott! Ele sabe o que faz! Ridículo! Gol! É do Bonifaz! Scott deu um triple! E aí ficou cara a cara com o Robson Predador e mandou um botinaço! Respira! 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 O Bonifaz tá 2-1 aí, meu querido Leandro!
O passe de primeira do Nico pode ter quebrado ali a zaga, mas o elástico foi crucial, matador. Foi a única chance de finalização que realmente teve o Bonifácio, fazendo jus aí, diminuindo o placar. Lembrando que são dois jogos, né? Então isso pode fazer total diferença. Ah, o Scott é, cara, é absurdo, é ridículo no bom sentido, né, galera? Não pejorativo, porque joga demais, cara. Conhecido, meu amigo, né? Rei dos livros. Porque o boneco contra o Ronaldinho Gaúcho. Uma lesão, já foi jogador profissional, viu, galera? Esse tempo eu tava comentando aqui, né? Acabou tendo uma lesão, teve que parar, né? Uma lesão que teve, foi causada pelo jogador Leandro Eusébio, né? Que era do Fluminense. Então um dia ele pode vai participar de uma live e vai comentar essa resenha. Os Williams carrega muito recurso, né? Do futebol da vida real para o futebol virtual. Bola volta, Arthur, é outro que é mago, hein? É outro que é mago, é um monstro. Lançamento, preze. E aí termina. Termina o jogo, Hulkberg 2, Bonifácio 1. Não tem nada decidido, mas e aí, Leandro? O povo quer te ouvir, meu querido. A sua análise. Olha, um jogo onde a equipe aí do Walker dominou do início ao fim. Isso foi nítido, foi claro. Talvez um momento de desatenção, mas nem dá para falar tanto que foi isso. Foi mérito total ali do Scott. Conseguiu um lance muito bonito, né, ali no finalzinho do jogo. Diminuiu o placar, o que pode fazer, né, total diferença para a equipe do Bonifácio, que não fez uma boa partida. Apesar de o número de finalizações ter sido baixo para os dois lados, o Walker manteve o controle da partida o tempo inteiro, né? Então, assim, o que nós precisamos agora pensar é o seguinte: a equipe do Bonifácio vai ter que sair para o jogo, né? Porque está atrás do placar e tem 90 minutos para isso, não pode se desesperar, mas vai ter que sair para o jogo. Isso vai ceder espaço para a equipe do Walker poder fazer o que faz de melhor. Maravilha, meu querido! Rapaz! E aqui, lembrando que 1-0 força o terceiro jogo. É isso, Leandro? Como é que funciona? Até para explicar para a galerinha que está nos acompanhando, meu querido. É isso. 1-0. Vamos lá para mais um jogo antes aí. Mas aquela coisa. A equipe vai ter que ter muita garra, vai ter que jogar assim, o máximo que puder, porque se apresentar o mesmo futebol que foi nessa primeira partida, vai ser bem difícil. Pois é, meu querido. E olha, tudo pode acontecer, hein, galera? Rapaz, é duas equipes gigantescas no caso, né, cara? Não, Leandro, não sei se você tem informação, se tiver até, meu querido, tá ao vivo aqui, a equipe do Wolkberg e tanto a equipe do Bonifácio, elas eliminaram quais as equipes nas quartas de final, que foi o jogo, assim, talvez mais memorável e importante, que foi o jogo que carimbou a classificação pra São Paulo, né, Leandro? Tô errado. Não, é isso mesmo. Olha, as equipes, falando para você certinho sobre cada uma delas, a equipe aqui do Walkman, né? Ela fez ali os seus confrontos. Opa, peraí que deu uma travadinha aqui para mim. Vai lá, vai, tranquilo, meu querido. Tranquilo. Mas eu já te informo. Peraí. Não, tranquilo, tranquilo. Quando eu sou uma agora sim. Tá? Olha, tá, vai a equipe do Walkman, ela enfrentou o Huracan nas quartas de finais. Primeira partida que foi 0-0, depois consolidou ali a classificação por 1-0, né, no segundo jogo. Já falando a respeito da oitava de final, a equipe enfrentou o Brave Game. Ganhou o primeiro jogo por 2-0, o segundo jogo 3-1, classificação foi até tranquila. Já falando aí a respeito da equipe do Bonifácio, ela teve jogos bem duros também. Teve um confronto contra o Citizens, os dois jogos venceu de 1-0. No outro jogo, contra a equipe do Realeza, o empate no primeiro jogo por 0-0 e a classificação veio no segundo jogo com a vitória por 3-2. Beleza, meu querido. Show de bola. Tá aí então as informações do nosso querido Leandro. Rapaz, não teve parada fácil tanto a equipe do Walkberg como a equipe do Bonifácio, né? Aliás, muitas equipes qualificadas e muitas equipes boas também que ficaram de fora. Mas não adianta. Eram só 8 que iam carimbar essa vaga aí, né, Leandro? Com certeza. E olha, Marrone, falando a respeito da nossa ultra semifinal, lá tem 11 minutos de jogo. O Loucos pelo Botafogo acaba de abrir o placar. 1-0, gol de pênalti. Então... tá aí um possível já finalista, viu? Pois é, meu querido. Show de bola, cara. Que bacana. Vamos que vamos. Também a outra semifinal muito bacana. Bom, Hulkberg, então, estamos no aguardo aí. Tá vendo na tela. Tem Robson Predador, Victor Potez e Henrique H6.
Fake é o volante. Jose 57 e Los Hooligans são os três meio-campistas. Resetei na esquerda, Rei Arthur na direita, Placid e o Ergson compondo o ataque. Esta é a equipe do Wolkmir Sports. Beleza, galera? Já tá tudo ok, tá tudo pronto. Estamos no aguardo aqui no Aqui dos Meninos. Aí, Marrone. Oi, querido, vai daí, por favor. Como a gente começou essa transmissão muito na correria, não deu tempo de falar certinho assim mais a fundo a respeito da campanha das duas equipes. Mas vamos aproveitar aí esses minutinhos só pra dar uma pincelada mesmo. Olha, a equipe do Bonifaz, ela veio do grupo 6, né? Conforme eu falei no comecinho da transmissão, eles classificaram com apenas 4 pontos, né? De todos os semifinalistas, foi a equipe que menos fez pontos, né? E acabou que surpreendeu, como eu falei há pouco, venceu o Citizens duas vezes por 1-0 na oitavas, eliminou o Realeza. Então, assim, é uma equipe que vinha mesmo para fazer um grande confronto com a equipe do Wolkby. Apesar, assim, de, né, neste primeiro jogo ter ficado tão travada, mas a expectativa é que tente dar uma melhoradinha agora, quem sabe ele buscar a sua vitória, né? Já a equipe do Wolkby é o seguinte, ela veio para cá como líder do seu grupo, né, o grupo 3, e acabou passando ali pela oitava de final, marcando 5 gols, sofreu apenas 2. Primeiro jogo pela oitavas, né, como falamos, foi contra a equipe do Brave, venceu os 2 jogos. Já no próximo confronto contra o Huracan também fez a classificação de forma bem tranquila. Pela nossa outra semifinal, o Loucos pelo Botafogo, ela veio do grupo 6, que é o mesmo grupo aí do Bonifaz, no caso, e eles classificaram aí com 9 pontos, 100% de aproveitamento. Então, você vê que tem um equilíbrio muito grande entre todas as equipes aí dessa nossa semifinal. Pô, bacana, cara. Tem as informações do nosso querido Leandro, nosso colaborador, também que faz parte, comentarista, também narrador aqui do nosso canal da BXC, trazendo tudo pra vocês. Beleza? Lembra pra galera que tá nos acompanhando que estas são as semifinais aqui do Qualify 2. Ó, foram 8 equipes, tá? Que carimbaram a vaga para o grande presencial que vai acontecer no mês que vem lá em Praia Grande, São Paulo, tá? E são elas, atenção, no bloco 1, tá? No Qualify 1 foram Venom, Old School, Immortal Hunters e do Contra. Isso, acertei, né, Leandro? Aí no Qualify 2, Wolkmir, Bonifaz, Ultimate e Loucos pelo Botafogo. São as 8 equipes que vão abrilhantar esse espetáculo lá no presencial, no caso, que eu tenho certeza que vai ser muito bacana. E o que ficou de equipes qualificadas de fora? Rapaz, não tem o que falar, né, a respeito disso, né? Ah, faz parte, mas foi dois grandes qualifies que eu não tenho a menor dúvida quanto a isso. Beleza, galera? A bola vai rolar dentro de instantes e você vai acompanhando tudo em detalhes conosco. E dentro de instantes a bola vai estar rolando, galera. Vamos que vamos do Pique da Emoção. Obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência. Wolkmir no 3-1-4-2. E a equipe da nossa querida equipe do Bonifaz também vai no mesmo esquema tático aí. Então vamos ver se eu boto a escalação aqui pra galera do Bonifaz, até que a gente ficou devendo pra colocar aqui no caso. Vou botar aqui pra galerinha que tá nos acompanhando no momento. Estou esperando pra puxar a partida aí, mas se depender de mim, tá ok, viu, guris? Se depender de mim, tá ok. Vamos abrir o link do Scott aqui, então. Grande Scottzinho, a lenda. Vamos dar uma olhada aqui, deixa eu botar no link aqui dele, tô abrindo aqui. Aí, agora sim, aí, beleza, aí, Prezi, Boni, Soares, Marap, pode jogar de QQ, tá, galera? Antes que dê polêmica e tudo mais, tá liberado na competição aqui, né, da Pro League Brasil aí, no caso, né, nesse Qualify. Aí temos o V7 e o Horácio compondo a volância, tá? O Horácio é o MEI, é bem na hora que eu tô vou puxar agora, deu pra ver ali. Bom, mas enfim, dá pra ter uma noção, né, de Scott e companhia limitada e como joga esta a equipe do Bonifaz. Tá em aberto, né, Leandro? Tá em aberto, acho que não tem nada decidido, né, meu querido? Tem um Pires também ali na esquerda ali. Acho que vai ser um outro jogo aberto, né? Mas é aquilo, quem tem que se expor um pouco mais é o Bonifaz, né, meu querido? Com certeza, e vai precisar, né, fazer diferente em relação ao que foi o último jogo, porque eles foram realmente completamente dominados, então eles vão ter que sair um pouco mais para o jogo, buscar as alternativas, a chance que aparecer vai ter que fazer também conforme no último jogo, apareceu uma chance e as guardaram. Vai ter que ser, assim, semifinal com duas equipes tão qualificadas, é detalhe, é uma chance e tem que marcar.
Maravilha, meu querido, show de bola. Obrigado a todo mundo que está nos acompanhando. Obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência. Estamos no aguardo. Eu já mostrei a escalação da equipe do Bonifácio e também agora da equipe do Wolfer. A bola vai estar rolando dentro de instantes. Beleza, meninos? Estamos no aguardo aí de vocês aí. A hora que quiserem puxar a partida, só dá o ok. Beleza? Deixa eu atualizar a interatividade enquanto isso, a galera tá nos acompanhando. Bora, Prezi, bora, maninho. Representa nós aí, o Arthur Antunes. WC Pereira, ele turma decidir para o Bonifaz. KKK, na verdade, Marrone. Bonifaz contra a Realeza por dois empates e passamos nos pênaltis. Beleza, meu querido. Vamos que... o estagiário tá dizendo isso com o nosso comentarista. É uma enciclopédia do pró. Pois é, né, cara? Dá pra chamar de Leandro PVC, tá? PVC, que é um grande jornalista aí, nosso colega. Sabe tudo também, né, cara? Ah, porque o Leandro jogou em 2001 com a camiseta tal, levou tantos cartões. Ah, não, o cara sabe tudo, né? Tá bom, né, Leandro? O cara tem que estudar, né? Isso aí, né? Pô, e ainda tem umas coisas legais pra falar aí, mas vamos aguardar pra final. Maravilha, querido. Olha aí, o cara tem... Tá tudo armazenado na manga, né? Beleza. Tô de bola. Tiozinho botou loucos 1, Ultimate 0. É, meu amigo. Mas já terminou? Acho que não. Terminou ainda, né? Por questão do horário. Como é que tá lá a questão lá, o Leandro? Acabou de iniciar pro segundo tempo. Até aqui 1-0 pra equipe do Loucos. Ah, beleza, então. Então... Estamos tendo Loucos pelo Botafogo, até então, parcialmente, Loucos e Hulkberg na grande final, é isso? É isso aí. Maravilha, meu querido. Pires, bananinha com mel. Ai, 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 alô, Arthur Antunes. É significa louco esse apelido aí. Ó, ô Pires, não é culpa do Rony, não, não. Nem do Leandro, tá? O Leandro nem sabe dessa aí. Beleza. A bola vai estar rolando. Vamos que vamos, galera do Pique da Emoção. Obrigado a todo mundo que tá com a gente acompanhando. Obrigado a todo mundo que tá amplificando aqui. Vamos que vamos. Estamos no aguardo. Vamos que vamos, galera. E vamos deixar o like aí também, né, rapaziada? Pô, aí, ó, 35 assistindo, 20 likes, dá pra aumentar. É verdade. Bom, já botei a tela cheia aqui dos meninos, vamos mandar agora o convite. Já, a bola vai rolar. E você vai acompanhar tudo em detalhes conosco. Obrigado a todo mundo que tá com a gente amplificando, vamos que vamos. Vai rolar a bola. E você é o nosso convidado a estar com a gente amplificando nesta jornada esportiva, beleza? Hulkberg Bonifácio, o Hulkberg venceu pelo placar de 2-1 e agora joga por um empate para carimbar a vaga, beleza, galera? Hulkberg com Robson Predador, Zé Victor, Potenza, Henrique H6, Fake Matheus, Joãozinho 57, Luz Gulligas, Resetei, Rei Arthur, Blessed e o Erxel, ok, galera? Show de bola, vamos que vamos. A bola vai rolar dentro de instantes. Obrigado a todo mundo que está com a gente acompanhando. Obrigado a todo mundo que está com a gente amplificando. E o Leandro hoje apresentando esta jornada. Beleza? Vai mandando. Vai sentando o like aí, galera. Estagiário botou ali, ó. 49 minutos, Ultimate 0, Loucos 1. Beleza. Show de bola, estagiário. Ok, não tem problema. Beleza. Tá ali em cima ali. Tudo certo. Ok. Deixa eu ver mais comentários que teve na live anteriormente. Ó, o Formiga, né? Que estava acompanhando. E o Eduzão. Valeu, querido. Eduzão tinha colocado antes, né? Virou o passeio. Botou a âncora do Wolf. É, não, meu querido, calma, torcedores, calma, não tem barbada não, Bonifaz, não é barbada não, meu querido. É, rapaz, acho que 2-1 tá totalmente aberto, né, é uma vantagem magra, simples, é, lógico, é, mas ela é bem, bem significativa pra equipe do Wolfsburg, que joga por empate, né, pra carimbar a vaga pra grande final aí do nosso Qualify. Beleza, galera? Acho que os meninos vão mandar o convite já dentro de instantes. E a bola vai estar rolando, ok? Acho que nessas quatro equipes, ô Leandro, não sei se você quer até trazer uma análise sobre isso, né? Acho que, claro, acho que de todas aí, na minha opinião, acho que o Wolfsburg talvez seja a equipe que tenha mais jogadores talentosos, né? Mas Bonifaz, Ultimate, né? Enfim, o Loucos pelo Botafogo são equipes que também não ficam atrás, que tem muita qualidade, né, Leandro? Exato. Olha, a equipe... do Loucos pelo Botafogo, por exemplo, eles foram campeões do último presencial que teve, né? Falando a respeito do Xbox, no caso. Então, é uma equipe que tem uma base muito boa, mesmo aqui no Play 4, entendeu? Então, a equipe do Loucos já tá aí mais sólida no mercado, e ainda assim, né, mais sólida no Pro Clubs, e ainda assim foi ao mercado contratando bons jogadores. Assim, de todas as equipes, eu creio que ela que tenha o individual, assim, mais de diferencial, vamos falar assim. Beleza, meu querido, show de bola. Meninos, estou por vocês aí, a hora que quiserem puxar a partida, tudo certo. Olha, oi. Pênalti, viu, Marrone? Incrível, o goleiro XP Léo defendeu o pênalti da equipe do Ultimate. Permanece 1-0 pro Loucos. Ah, rapaz, vai ter emoção até o fim lá então, hein?
Vai ter emoção, fia, até lá então. Estamos no aguardo. E a bola vai estar rolando dentro de instantes aqui. Beleza? Vamos que vamos, galera. Dentro de instantes. Eu e o Leandro aqui levando a emoção para você de Wolkberg contra a equipe do Bonifácio. O Wolkberg que venceu por 2-1. Saiu na frente de 2-0. Gols marcados pelo Erickson e pelo Placid. E a equipe do Bonifácio acabou descontando com o grande Scott. Aliás, o gol do Scott foi uma bucha, né? Deu o elástico, foi. Mandou um butinaço pro fundo do gol. Ok? Vamos que vamos, galera! Esse elástico impertido é muito difícil pro zagueiro pegar. O Lucas tá dizendo aqui, o nome do Wolkberg não tem como digitar o nosso mando. Tá dizendo aqui. Deve ter algum bug, então. É por isso que a bola não rolou ainda. Ele botou aqui no grupo aqui. Aliás, isso acontece muito no FIFA, né, Leandro? É muito, muito normal, né? É, infelizmente, é algo assim que vira até normal de tantas vezes que acontece. É, são algumas situações que poderiam ser corrigidas, igual esse bug aí do campo. Olha lá pra você ver que coisa feia, mas é, nossa querida EA. Pois é, meu querido, impressionante. Lá segue por enquanto a equipe do Loucos Carimbango a vaga para a grande final. E por enquanto, parcialmente, é o Ucro contra Loucos pelo Botafogo. Não tem nada decidido, essa é a grande verdade. No caso, aqui tá totalmente em aberto. São duas grandes equipes agora. Vamos lá, a bola vai rolar dentro de instantes. Estamos no aguardo. Mandaram até vídeo aí no grupo aqui da semifinal da final. Estão tendo dificuldades para mandar. Ah, acho que o Wolkberg, no caso. Ah, eu entendi agora. Ô, galera, é que o O, ele tem aquele tracinho. Ah, acho que é por isso. Tá explicado. Aí, não, se botar o O normal, não vai. Tu entendeu, Leandro? Agora entendi. Entendi, isso é um vivaço. Ou vai ter que trocar de time, né? Pra sim, verdade. É, o O tá com aquele risquinho, né? Se botar o O normal, não uhum. vai. É, e pra achar isso lá? Não acha? Não vai, cara. Não vai, impressionante. Rapaz, vamos que vamos. Os meninos vão ter que criar um clube novo aí, né? Então, tá, beleza, então. Estamos no aguardo. A bola vai estar rolando dentro de instantes e você vai estar acompanhando tudo em detalhes. Beleza, eles vão criar um clube novo aí, viu? Vão criar um clube novo aí. Vai ter que ser, né, cara? Aliás, como eu já fiz transmissões que não ia de jeito nenhum convite, iam ter que criar um clube novo, né? É bem normal, essa que é a grande verdade, viu, galera? Beleza, então. Estamos no aguardo. A bola vai estar rolando dentro de instantes, né? Aí vamos ter condições aí para esta transmissão. Beleza, galera? Vai mandando a sua mensagem. Vai sentando o like aí, galera. Cadê o like? Cadê o like, viu? Pessoal, como é que tá a expectativa para a grande final de daqui a pouco? Vai ser Wolkberg ou Bonifácio contra a equipe do Loucos pelo Botafogo que está classificando, ou a equipe do Ultimate, que, né, equipes essas que já estão carimbadas para o grande presencial lá em Praia Grande de São Paulo, beleza? Que vai partida ser, né, lá que já está em 87, viu, Marrone? Ah. Já tem aqui o domínio da equipe do Loucos, então, não sei. É, mas FIFA é aquilo, né, meu querido? Tudo pode acontecer em fração de segundos, né? Verdade. É, rapaz, não dá pra dizer que já tá definida a parada, né? Impressionante. Vamos que vamos, meninos estão dentro de instantes, já vão estar mandando aí o convite, né? E aí sim a bola vai estar rolando. É por causa do O, né, galera? Do O, que acabou tendo problemas no caso. E o mando é da equipe do Bonifácio nessa partida. Acho que é, se não me falha a memória, que não tava conseguindo mandar. Isso mesmo. É isso, né, Leandro? Isso. Beleza, show de bola. Os meninos disseram que vão criar um time novo, não tem problema, galera. Show de bola. A gente tá no aguardo aqui então. E como é que tá lá, Marrone? Oi, e aí? Agora sim, de forma oficial, Loucos pelo Botafogo é a primeira equipe na final do nosso Qualify. Maravilha, parabéns, Loucos pelo Botafogo, pela grande classificação no caso. É o primeiro finalista, parabéns também pra equipe do Ultimate que lutou muito. Foi semifinalista se qualify e, claro, né, o mais importante eles conseguiram, que foi a classificação, né, para a grande final aí, né, aliás, que conseguiu a classificação para o presencial, né, em Praia Grande, no caso, aqui do time. Uhum. Eu vi até nas redes sociais o João Garotti, deve estar acompanhando a live aí, o João Garotti, que botou assim, ó, o nosso técnico tem um plano, e ele conseguiu executar, e é bem verdade mesmo, né, cara, conseguiu executar com muita maestria, né, no caso, e o mais importante, acabou se concretizando. Então, parabéns a galera aí que conseguiu, né, de fato, aí carimbar esta vaga. Então, primeiro finalista, Loucos pelo Botafogo, que agora só espera Wolkberg ou Bonifácio, lembrando que aqui pode ter terceiro jogo,
tudo pra culpa acontecer. E o Ogbe vai com o fardamento do Fluminense. Vai ser o dinizismo na área, Leandro. É, agora é o dinizismo na cabeça. Melhor treinador do universo. Ah, rapaz, dinizismo. Você gosta do trabalho do Diniz, Leandro? Eu gosto também, eu muito, viu? Ah, eu prefiro o Pezzolano. Você é cruzeirense então, ô, meu querido? Cruzeirense, pô. Ah, sofrendo um pouquinho, mas tá bom. Eu sou gremista, cara. Então estamos, ó, abraçados juntos. Eu, você e o Xaxá, que é o nosso CO aqui, né? Da nossa VXC aqui. Todo mundo de mão dada. É, cara, mas o Cruzeiro, não, falando sério agora, resenha do futebol. Eu tenho outro amigo meu que é cruzeirense. Você deve conhecer a comunidade pro Cruzeiro, ele é narrador, que é nosso. Grande Léo Salgado, né? De uma outra federação também, ele que faz parte e tal, né? Ele é gaúcho, uhum, que nem eu, o Xaxá. Olha só, ele é gaúcho, cara, que nem eu, o Xaxá. Mas torce pro Cruzeiro, cara. Fanático, né? E o Cruzeiro já está na Série A do ano que vem. Cruzeiro, vai. Vasco e o Grêmio. Três equipes pra mim já carimbaram a vaga. Aí vai ficar entre Bahia, Sport e tudo mais. Né? Projeto Mundial 2024 já é realidade, pô. É, rapaz. O Cruzeiro é uma equipe, pô, que tem uma história linda, né, do nosso futebol. Tem que ser muito respeitada. E todo mundo passa por dificuldades, né, meu querido? É verdade. Olha, ô Marrone, só uma coisinha antes de começar aí o nosso segundo jogo da semifinal. É, na nossa, o Loucos pelo Botafogo, né, que é o nosso, sim, finalista aí, o primeiro, ele é a equipe mais vazada aqui do, né, entre os finalistas. Ele sofreu 5 gols e o detalhe é que o Ultimate era a equipe com menos gols marcados, né? Até então, fechou com 7. Maravilha, meu querido! Show de bola, esse Leandro é demais! Torce pro Cruzeiro, cabuloso, amigo. Estamos na Série B, eu e ele abraçados. Não dá de ser nada, que ano que vem, eu, ele e o Xaxá estaremos comemorando na Série A. É grande Pezzolano, ainda mais um grande técnico. Cruzeiro é um time que respeito muito, é uma história muito linda do futebol. O Teras Pro tenta fazer um toque de bola, Horácio. Aliás, apostei nosso Cruzeiro hoje. 2-1 em cima do Novo Horizonte. Acompanhei ele, torci. Joãozinho 57, carrega a bola curta pra Fake Matheus, vira pra bola, pra lá, pra cá. Você vai acompanhar todas as emoções aqui no canal da BGC. Lembrando que eu tenho segundas, terças e quintas. Você tem eu aqui, esse chatinho, Marrone Silva, das 8 às 9, apresentando o Total Pro junto com o estagiário, junto com o Bruno Aguad, trazendo todas as informações do PS4 e do Xbox, assuntos relevantes e assuntos de dentro da nossa BGC, da comunidade em geral do ProClubs, beleza? E depois, 9h40, 10h10, o Bruno Aguad, assume a cabine, assume tudo, quebrando tudo, padrinho, lindo, bonitinho, corintiano, trazendo tudo pra você. Trazendo tudo do PS4 das narrações. E aí depois das 11h30 e 11h10, 11h40, né? Melhor dizendo, né? 11h30, melhor dizendo, Xbox. O grande Tinker Crack, o cara que é um dos melhores da história. Quer dizer, tenta fazer a virada de bola. Olha a chegada do chat, chega pra fazer a contenção. Aqui na meio sai um, assume outro na cabine. Todo mundo junto. Resetei. Gosto de nome aí. Bola volta. Horácio. Horácio perdeu. A bola pro Blessed. Vem chegando. Olha o Horácio. Horácio faz a inversão de bola. Lançamento feito. Bola pro Marap. Marap tocou. Bola pra ele, pra Soares. Soares toca a bola mais embaixo. Bola pro Boni. Boni, ele que é o CEO desse time. Tocou a bola pra Los Hooligans. Fake. Los Hooligans. Tocou. Que boa bola. Resetei. Blessed. Soares. A bola bateu nele. Olha como a pita vai entrando. Blessed. Que defesa. Olha, Leandro. Que defesaça, cara. Salvou. Impressionante. O escanteio cobrado. Pressão total do dinizismo. A bola volta. Nico Gaúcho tocou pro Scott. Vai tomar elástico com o Scott, hein? Vai tomar elástico com o Scottzinho. Bota velocidade o Scott. Pela esquerda. Pelo corredor. Vai carregando o lançamento. A bola voltou. Horácio tocou pra Guter Aspro. Levantamento. Pô, que isso, pô? Tem com o peitinho aí. Que isso? Agora volta. Potenza. Chega agora. Não quis saber de peitinho. Deu um chutão. Deu um bate pra frente. A bola volta. Marap tocou pra Pires. Pires tocou a bola pro seu companheiro. Pela esquerda, Nico Gaúcho. Tirou, tentou pra cima. Verdade, marcando escanteio. Escanteio que vai ser cobrado. Escanteio que vai ser cobrado. Scott que vai pra cobrar o seu nosso atacante da equipe do Bonifácio. O escanteio é cobrado. O Lívez com o peito acaba tirando. Jorginho chegou, gente. Vem carregando. Inverte bem o balão. Lançamento feito pro Resetei. Resetei lambe o balão. Tentou. Lançamento pro Blessed. Olha o Blessed. Blessed vem carregando. Tocou a bola pra ele, pro Fink Matheus. Que boa bola. Jorginho! Grita comigo! Gol! É do Alckmin! Joãozinho, ó,
Joãozinho 57, recebeu um passe no meio da marcação, isso era um toquezinho com categoria na saída do goleiro, um pro Wolkmer, se era pro Bonifácio, aí Leandro! Dá pra falar que foi a assistência da noite, o Fake Matheus conseguiu dar um passe entre seis jogadores ali da equipe do Bonifácio, bolão, o Joãozinho, fácil pra ele, só mandou pra dentro da rede. Maravilha, meu querido, agora o Rei Arthur, quase que ampliou a parada, Jesus, não tá on fire, hein? Que loucura, a bola volta, Potenza, que nome, hein? Aliás, os jogadores do jogo tem cara, nome engraçado, né, cara, Potenza, não sei o que lá, resetei, reset, start, Robson Predador, que loucura, cada nome, é um sanatório total, já diria meu pai, grande vovô do Pro Clube Silva, né, mas o Pro Clube é uma cachaça, né, uma coisa muito boa, eu te amo pra clubes, já diria o melhor da história, Juan Lamba, é, seu Corinthians tomou 3-1 ontem, que loucura. Boa, mas ele já quer perder, é time alternativo. Lançamento, a bola volta, Guterres pra tentar o toque. Fake, hein? Fake, que não é a verdade. Tocou, que boa bola pra Los Rodrigues na esquerda. Olha o resetei, olha lá. Pisou em cima da bola, tentou. Olha o Eliento, a bola volta. Joãozinho 57, lançamento. Soares, e chega pra dar o combate. A bola volta, resetei, tentou domínio. Jogo vale tudo. E arbitragem marcada a cobrança do arremesso manual. Obrigado a todo mundo que nos acompanha. Obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência. Que trabalharam de bola, tic-tac, motor estagiário. Alô, Leozinho. Alô, alô, galera. Vamos todo mundo. Mandou um salve pro NV. Alô, Renan. Um salve pro NV. Como é que eu vou esquecer de ti, Leozinho? Um beijo pra ti, meu lindo. Eliento tocou pra V7. Deu um drible pra lá, Braga. Encarregou. Vai trazendo ela. No Malacubaco, lançamento pro Nico. Olha o Scott. Deu o elástico. A bola volta. Pires tentou. Rei Arthur tentou o chute. A bola bateu no Scott. Está marcando a cobrança do tiro de meta. E aí, Leandro? A sua opinião até o momento. 35,5, querido. A equipe do Bonifácio se solta um pouco mais pro jogo, só que esse gol sofrido aí complica tudo, né? Porque agora com dois gols a menos no placar, tem que sair, arrumar uma forma de no mínimo diminuir ainda aqui no primeiro tempo. Nossa, deixa as coisas bem difíceis pra rapaziada. Maravilha! E esse é o Leandro com opinião qualificada, meu parceiro, meu bruxo, comentarista e narrador de ouro. A bola volta, Vercete carrega, tocou a bola curta pra Soares. Soares girou pra lá, pra cá, na cabeça do grande Cidra, vai carregando a bola com gama. São as semifinais do Qualify 2. Que lançamento! Ai, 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 Arthur, bem de cabeça. A bola volta, Erickson, outro monstruoso. Bota a velocidade, tentou carregar o Marap. Acaba todo mundo bem à frente. Vercete tentou ficar com ela. A bola volta, Soares tocou pra Scott. Vercete lambeu o balão, vai tentando buscar a progressão. Lançamento, que uma bola. Victor corta bem a bola. E a equipe do Bonifácio não baixa o ímpeto, não vai pra cima, tá tentando. Mas a equipe do Wolfgang marca demais, uma equipe gigantesca. É que o dono é o grande Douglão, grande goleiro. Ele tá acompanhando. Beijo pra ti, viu, Douglão? Uma lenda, um cara trabalhador, um cara que regularidade comigo, né, cara? Um cara que, pô, tudo tem na vida conquistado com suor, né? Grande lenda, grande beijo pra ti, Douglão! Ele tá acompanhando, ele tá nervoso aí, muito na rede do Wolfgang, né? No ano de 2020, né? Tamo junto. Lançamento, que boa bola! Olha a chegada, olha o Bonifácio! Resetei, que monstro! Resetei jogando uma partidaça, é outro monstruoso! Resetei, que lançamento pro Erickson! Se fizer pra matar, olha o Erickson, carregou, bateu no canto! Grita comigo! Você acompanha comigo aqui na tela da BCC. Rapaz, foi um lançamento espetacular do Resetei. Aí eu falei, cara, se o Erickson vai fazer aí, não tem que fazer. E aí ele guardou, 2-0. Acho que agora foi pra sacramentar, meu querido. Ah, Leandro! Com certeza, Marrone. É como você até citou, né? Antes ali da finalização do Ergeceu. É se fizer pra matar. Então, 2-0, agora abre 3 ali de vantagem no agregado. Situação extremamente difícil para o Bonifácio. Eu acho que não tem mais jeito. Pois é, meu querido, ficou muito complicado mesmo para a equipe do Bonifácio. O Wolfgang jogando um grande futebol, tá vendo ali nas scouts? O Bonifácio teve um chute, né? Acho que foi um do Scott, até, se não me engano, que é o cara que tenta puxar a responsabilidade. Contra 5 do Wolfgang, né? Então o placar não é à toa, né? Tá ganhando quem está arriscando mais, está se propondo mais a jogar bola, né, o Leandro? Olha, o Boni tá até tentando jogar, na verdade. Eles chegaram algumas vezes ali no ataque, tem essa dificuldade desde o primeiro jogo, que é a questão da finalização, tanto que essa única que teve, a bola foi travada, nem chegou no goleiro, entendeu?
Então, eles estão tentando, só que o Wolfsburg é muito qualificado, né? Então, toda vez que eles chegam no ataque, a bola bate e volta, o Wolfsburg tem uma chance extrema para fazer o gol. Maravilha, meu querido. E eu falei ainda, o Lampard deve estar na live aí, eu falei no meu papotômetro lá no programa Total Pro. E aí, Marrone, o que você acha das equipes e tal? Falei, olha, pra mim o Wolfsburg dessas equipes aí já está classificada pro próximo qualify. Não classificou no primeiro, não lembro quem caiu, se a galera tiver aí e quiser me ajudar, mas no segundo vai carimbar, cara. O Rai não vai cair duas vezes no mesmo lugar. Tem uma equipe muito qualificada, gente. Uma base muito vencedora lá do Fortaleza do 21. Olha, seria realmente uma tragédia esse time não estar no presencial, né, cara? Muita gente qualificada, né? E acabei acertando, tá chegando na final ainda, mais do que isso. E agora se vai ser campeão? Não sabemos, que o Lucas falou que ficou outro, extremamente qualificada. Uma volta, Guterres Pro, Sassaricou, tocou, bola pro Horácio. Robson, predador, chocou na bola, bola voltou pro Elielton, Pires, Sassaricou, soltou um chute. Muito baixo, né, Leandro? Longe do gol. Agora, um detalhe, viu, Marroni? A rapaziada aí do Wolfsburg não pode relaxar, não pode, né, simplesmente falar que o jogo tá ganho, até porque precisa ter a concentração, que daqui a pouco é a final, né? Caso confirme a classificação. Verdade, Nico. Tocou pra Scott, tentou a pedalada o Scott, mas já estava em posição regular na hora que entrou, chegou o Rush. 55 minutos equivalentes a 10 da segunda etapa. Ainda muita coisa pra rolar, mas eu cravei aqui pra mim, o Wolfsburg já está na final. Tá no placar agregado, está 4-1, né, o Leandro? É isso, né? Isso. É, 4-1 não é uma goleada, a gente é muito difícil. Tem que fazer 3 gols no tempo pelo Cross, que é o equipe do Open, pode fazer 1, mas é muito complicado fazer 3 gols no time do Open, né? Mas pro Clubes e o futebol é uma caixinha de surpresas, é um improvável. Marape tocou, bola para Pires, 80, Scott tem que voltar aqui para receber a bola, viu? Scott se indignou, disse, não, vou lá para roubar essa bola, não é possível. Nico, faz o passe, bola para o Marape pisou em cima do Barão, tocou, bola para Nico Gaúcho, tentou ficar com ela, vem a chegada, lançamento, corta, Soares vem dali, bola volta, Henrique Agassi deu com a casca, fez a bola, sobrou para o Portuza, acabou a bola à frente, Marape tentou, a bola volta, Rei Arthur, dá o drible, que girada do homem, Marape, olha o Scott, que boa bola, Marape, Pires, Scott, tentou na lambida do balão, Victor acaba recuperando bem a bola dali, o lançamento é feito, o Marape tentou, a bola volta, Rei Arthur, abertura de jogo, lançamento, Soares, acaba ficando com ela dali, tentando um toque, bola volta, V7, gira bem a bola, pra lá, pra cá, tentou o Burns, pra Soares girou, com muita calma, com muita maestria, lançamento pra Guterres Pro carrega, tenta dar um passe. Oi, querido. O que dá a sensação aqui é que o Wolfsburg joga quando quer, né? Então você percebe que eles tiram o pé, depois volta a jogar de novo, só que teve ali pelo menos uns 4 ou 5 lances que perderam a bola de forma que não vinha acontecendo, porque a rapaziada começou a dar uma brincada. Que realmente dá de perceber. Nossa, que chance. Meu Deus, olha o chute! Meu Deus do céu! Edson, meu filho! Mas que isso? Olha o Josinho 57, tentou ali agora o gol olímpico e apenas o tiro de meta, né, Leandro? Isso aí ilustra bem o que eu tava falando. A rapaziada, ela tá, assim, praticamente percebeu que o jogo tá definido, joga quando quer. Olha o Eriksen, para mim um dos grandes nomes da semifinal aqui neste qualify. Bola curta, fake Matheus, outro volante de muita qualidade. Olha lá, ele foi para cima, ele não é bobo. Eriksen protege, a bola volta, resetei, soltou a bomba. Preze, é um grande goleiro para a galera. A Inter tem que acontecer muito esse aqui do Bonifaz. Já vem para o Bonifaz várias ocasiões. É um timaço e vai incomodar. Tem certeza que talvez vai se reforçar. Vai bem no qualify também, viu? Um time bom. Tá barro, mas perdeu. Pois é, não, mas aqui no jogo. Tá perdendo porque uma equipe do Hugo é muito qualificada, jogou melhor. Mas tem qualidade demais. Dá pra ir além aí nessa equipe. V7 tocou a bola pra Nico. Horácio. Agora vai pro tudo ou nada. Disse, Rony, perdido por 2, é perdido por 10. Azar. Pires, Marape, Horácio, Marape, devolve, lançamento pra Scott, girou, Horácio, é o tic-tac do Boni, Nico, Elielton, soltou a bomba! Gol! É do Bonifácio, e olha lá, Nico Gaúcho! Nico Gaúcho! Gol! Já diria o Júnior Lâmpada, eu vou morrer, hein?
O que parecia ser improvável começa a ser palpável, Leandro! Isso aí pode ser um castigo para a equipe do Wolkberg, que vinha brincando muito, fazendo gracinha, perdendo bola boba, e agora complica um jogo que convenhamos, estava fácil, né? Quis se complicar na partida. Agora vai ter que voltar a seriedade ou então vai tomar mais um. Pois é, meu querido, acho que eu ziquei o Wolkberg. Eu falei que, olha, já tava dentro, mas não adianta, de futebol é isso. A bola volta, Joãozinho tocou, vem a chegada, dois, lembrando que um gol do Wolkberg, aliás, do Bonifácio, força o terceiro jogo. Olha o chute, plástico, que soco! Mas o que é isso? Rapaz, que jogo, hein? Que serviço ser, gente. Isso é só uma sobremesa, tá? Aquele docinho gostosinho do que vai acontecer lá em Praia Grande de São Paulo. Se você não for, só você não vai. Já diria a frase do amigo meu. É, eu não vou ir, infelizmente, moro longe. Mas queria muito ir. Bola volta, Vechete carrega, lançamento, que boa bola. Olha o Scott, vem carregando pela direita. Levantamento, olha o gol, vai pitar. Segura, Robson Predador. Rapaz, o torcedor, o Douglas vai morrer. O Douglas, com o dono do Douglas, vai morrer. Disse, pelo amor de Deus, termine o jogo, Marrone. Mas o que é isso, Leandro? Pois é, tem que ter atenção o tempo todo, cara. É uma semifinal hoje. A equipe do Bonifácio não tá aí à toa. A rapaziada brincou um pouquinho, tirou o pé do acelerador, perdeu ali o foco, tomou dois gols bobo e agora precisa correr atrás. As duas equipes. É a verdade, já ficou jogo bom, hein? Jogo bom. Eu falei que é o dinizismo puro, gente. É o futebol ofensivo. É, rapaz. Rei Arthur pedalou, ele é esperto. Tentou dar o drible. Agora vai ter que tudo do Bonifácio, gente. Vai ter que tudo nada. Rei Arthur, Sacharicó. Tentou. Rapaz, que isso? Soltou a bomba! Agora o Prestes vai ter que dar um balão. Prestes vai ter que dar um balão. Meus amigos do céu, se pintar gol do Bonifácio, segurem, que loucura. Vechete vai dentro da carregada, Vechete vai pro Turonada. Aquele lançamento que ele adora, aquela bola longa, Henrique Agacheis acaba cortando bem a bola dali. 1 minuto e 40, faltam 20 segundos. Vai ter o lançamento, a bola bater no Erickson, vai acabar, acabou! Acaba o jogo! Classificação para a grande final, meu amigo, foi um baita jogo, foi um grande espetáculo, não é mesmo? Não é mesmo, meu querido Leandro, a tua análise do jogo, querido? Era jogaço, né? Um jogo digno aí de uma semifinal. O que fica ali como talvez um alerta, né? É para em relação à equipe do Wolkberg, né? Porque tem que ter atenção o tempo todo, rapaziada. Não dá para assim simplesmente falar que o jogo tá ganho, começa a brincar. Imagina numa situação de final, a equipe ganhando de 2-0, né? Vai jogar a final agora contra a equipe do Loucos pelo Botafogo. Imagina ganhando de 2-0, toma um empate dessa forma. Então tem que ter atenção o tempo todo, foco total. Pois é, meu querido. Rapaz, tudo pode acontecer, amigo e amigo ligado. E olha, quase que o Wolkberg foi castigado, né, Leandro? Não sei se você concorda, né, meu querido? Com certeza. É, já havia informado um pouquinho antes disso que a rapaziada estava perdendo as bolas que não tinha costume de perder, que estava querendo jogar quando quisesse, e foi um castigo, literalmente, né? Porque estava com 2-0, fácil, de repente... Pois é. Pois é, realmente, aí complica. Beleza, já vamos ter condições, já vou pegar o link já dos meninos aí, e a bola vai estar rolando dentro de instantes, e você vai acompanhar tudo em detalhes com a gente. Beleza, galera? Obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência. Então, Lucas, vamos dar fogo contra o Hulk. É isso, né, meu querido? Beleza, já vamos ter condições aí, a bola vai estar rolando e você vai estar acompanhando tudo em detalhes com a gente. Beleza, galera? Vamos que vamos. Vamos pegar só os links aqui então rapidinho. Vamos pegar os próximos links aqui pra galera que tá com a gente acompanhando. Tá por aí, Leandro? Oi, tô aqui. Ah, beleza então. Rapaz, e o Wolkberg, como é que ele vai cheirar com sentimento pra essa final, meu querido? Acho que vai bastante ligado pra não dar bobeira, né? Claro, vai ter que ter atenção desde o começo. A equipe do... Eu fico perguntando também como que tá a equipe do Loucos pelo Botafogo nesse momento, porque ficaram quase cerca de 20 minutos aguardando essa partida, né? Então fizeram dois jogos muito fortes contra a equipe do Ultimate, e agora, bom, será que vem mais frio contra o Wolkberg Artona ligado? Vamos ver, né? Como que vai estar os ânimos das duas equipes aí para essa grande final.
Maravilha, meu querido, show de bola, a bola vai rolar. E você vai acompanhar tudo em detalhes com a gente. Obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência. Já vou botar aqui a escalação já da próxima equipe pra galera que tá com a gente acompanhando. E claro, acompanhando, né, da equipe do Loucos pelo Botafogo. Você já tá com o link aí, meu queridão? Sim, já tô aqui ligado. Tá, já vou botar aqui o link aqui pra galera que tô só pegando as logos aqui certinho. Só pra botar pra galera que tá com a gente. Aí, agora sim, beleza. E aí já vamos pra pauleira aí, meu queridão. Já já vou botar aqui. Rapaz, e a galera do Loucos pelo Botafogo tava acompanhando a live, né, meu querido? Tava acompanhando a live, sabe que vai ser... Ah, não, vai ser um grande espetáculo, então. Deixa eu só pegar aqui o link aqui certinho dos meninos pra passar, né, como é que vai se portar a equipe do Loucos pelo Botafogo. Deixa eu pegar o próximo link aqui. Tá, ok? Deixa eu fechar o do Scottzinho aqui. Valeu, Scott, meu querido. Deixa eu pegar o próximo link aqui. Tem galera que nos acompanhando, meu querido? Passa pra nós enquanto isso, Neto. Vou pegar o link do Loucos aí. Claro, o Henrique Moura, no momento do empate ali da equipe do Bonifácio, ele mandou um meu Deus, acho que ele acreditava ainda que podia rolar mais ali um gol, né? Mas ficou só no 2x2 mesmo. Ali nós temos também o WC Pereira, que mandou um valeu, rapaziada, um forte abraço, Marrone e Leandro. Valeu, Pereira, forte abraço, meu querido. E aí o nosso estágio mandando aquela força lá também, falando que dava um ataque... A equipe olhou o Brazica, falando que foi um jogão e realmente foi um jogaço, viu, Brazica? Foi mesmo. O Vendite mandando um salve. É isso, rapaziada. Ali, um salve pro Renan, um salve pro NV. É isso aí, rapaziada. Maravilha, meu querido. Obrigado, Leandro. Obrigado, meu lindão. Show de bola. Galera, vamos lá, então. O Loucos pelo Botafogo é o seguinte. Vai dessa forma aí. Eu e o Leandro vamos analisar. Já dou, vou liberar pra vocês, tá, meninos? XP, o Léo, Nomerci... Ah, que nome, hein? Nomerci... Falei bem, né? Tô brincando, né? É isso aí. Nobernal, Galudinho. Cara, cada nome. Olha aqui, tá lá esse, no meu campo. Esse é bom, né? A Fukaku é o homem do X1 aí. A Fukaku é grandes equipes e tal. MGC Felipe, olha nesse cara, hein? Pro player da MGCF, conheço bem, né? Eu também desenrolo bem. Sou verificado, cara, que isso? É, rapaz, peguei Elite. Se bem que pra pegar Elite, né, que eu, olha que loucura. Nixon, né, aquele do Flamengo, é, no meio campo direito. Biscuit, não é do artesanato, na esquerda. Aurélio, na direita. GNZ Vinho, uma lenda, né? Folclore, tá sempre comentando nos canais da BGC. Beijo pra ti, Vini. E o Iboava, Loucos pelo Botafogo. Vai no 3 ou 4 2. O Vini seria o Erisson, que saiu aqui do Brasil de Pelotas, a minha equipe que eu torço. E hoje está no Botafogo, ele puro. É, será? E aí, Leandro, brincadeiras à parte. Como vai este Loucos pelo Botafogo, meu querido? Olha, essa equipe, né? Normalmente em todos os jogos deles, eles procuram preencher bastante o meio de campo. Vai ser... Normalmente eles costumam atacar e defender com 7 até 8 jogadores. Creio que vai fazer a mesma situação contra a equipe do Wolfsburg. Só que o Vini, creio que ele que é o manager dessa equipe. Com certeza ele acompanhou a nossa live, estudou bem ali os pontos do Wolfsburg, sabe quais pontos ele deve anular. E claro, também a equipe do Wolfsburg sempre faz essa marcação em cima. Vai ser um jogo tático muito interessante de assistir. Maravilha, meu querido! Show de bola! E você vai acompanhando tudo em detalhes aqui na tela da nossa querida BXC. Loucos pelo Botafogo contra o Wolfsburg! É o primeiro jogo, meu amigo e minha amiga. Rapaz, aperte os sinos, já diria nosso querido Bruno Almad, beleza? Ele botou aqui que tem uma enciclopédia do Pro, impressionante, cara. Aliás, o Wikipédia da BXC. Sabe tudo? Grande Wanderson Caldas, valeu, querido! Nos acompanhando, né, rapaz? Valeu, valeu, queridão. Aí, então é Leandro, aqui naquele cara, o Charles Wikipédia, que tinha do Pânico, agora você é o nosso Leandro e o Wikipédia, né, Leandro? É, pode ser também. Show de bola, meu querido. Vamos lá, então. A bola vai rolar. Atenção, atenção, galera. Vai rolar a bola. Que Deus nos abençoe. Que seja um grande espetáculo. Bola! Rolando, rolando! Pra você que está nos acompanhando, bola pra você! Loucos pelo Botafogo, já tentando se mandar para o campo de ataque. Já vem a bola com o Biscuit. Biscuit tenta dar uma lambida no balão. Jogo de bola que você acompanha aqui na nossa querida tela da nossa... Peixe CTV, meu amigo. É, rapaz. Alô, Xaxazinho, meu lindo. Lançamento pra Nomerci. Nomerci tocou. Bola pro seu companheiro defensor. A bola volta pra Nobernal. Nobernal fez o lançamento. Jogão de bola que você vai acompanhando. É Lux pelo Botafogo. Aliás, um detalhe curioso que a gente nem se ligou. É o Lux pelo Botafogo, né? Pô, o nome já diz tudo, né? Contra o fardamento do Fluminense. Seria um clássico carioca, né, Leandro?
Verdade, hein? E esse clássico aí que, bom, poderia estar na Série B, mas infelizmente está na A, né? Verdade, meu querido. Deu É, aquele bugzinho de sempre, os uniformes estavam muito parecidos, então creio que é por isso que a rapaziada voltou. maravilha, meu querido. Show de bola. A bola vai rolar dentro de instantes e você vai estar cobrindo. Aliás, isso é muito normal, né, meu querido? Até para explicar para a galera que está nos acompanhando, né? Sim, acontece bastante. E assim, esses dois uniformes, principalmente a grosso modo, não parece tanto, mas você vê que iniciou a partida, estava muito parecido, Pois é, eu fácil achei. de confundir, então o ideal ali para ninguém sair prejudicado é reiniciar mesmo. Logo aí já partimos para esse confronto. Maravilha, meu querido, show de bola, a bola vai rolar dentro de instantes. Você vai estar acompanhando tudo em detalhes aqui, é a grande final. Senta o like, senta o like, senta o like. Amanhã, galera, já vou passando aqui o recado pra você, beleza? Atenção. Conversei contigo, Tete, amanhã, 8 horas da noite. Inicia o nosso Total Pro aqui no canal do YouTube da nossa BXC. O nosso programa que a gente fala diariamente a projeção das rodadas, né, que acontece do PS4 e também do nosso Xbox, da nossa Força Verde, beleza, galera? E claro, trazendo toda a análise dos jogos que aconteceram, tá bom? PS4 recém tá iniciando aqui na BXC, né? As rodadas estão recém engatinhando. No Xbox, já tá na reta final, cara. É, rapaz, tá muito bacana. E aí termina, 9 horas, a gente dá uma pausa, né? Por enquanto. Vem convidado pra vocês aí nessa grade aí, né, Papai Awad? Aí, às 9h30, por aí, 9h35, o Júnior Lampa chega quebrando tudo, o Rei do Barbante, trazendo pra vocês às 9h40, 10h10. 2 jogos do PS4, tá bom, galera? Aí termina o jogo e aí o Tito é o craque, é o craque, é o craque. Estaria narrando hoje, mas tá sem internet, enfim, né? Com problemas de conexão, vim aqui pra ajudar, pra substituir, né? Tentar pelo menos abrilhantar, né? Não como o Lampard e o Titão conseguem, né? Os caras são muito pica, acima da média, mas estão aí tentando abrilhantar. E aí, meus amigos, pra passar pra vocês, e aí o Titão assume às 11 horas e 11h30, dobradinha, né? Sempre, né? Dos dois aí, o Lampard no PS4 e o nosso querido Tito é o craque no Xbox, beleza? E a gente vai até meia-noite se precisar. Ah, rapaz, aqui é uma É isso. loucura! Sempre tem um chorinho, viu, Marrone? Então a gente vai Sempre tem. lá até meia-noite, meia-noite e 15. É verdade, né, meu querido? Maravilha! Vamos que vamos, galera! Obrigado a todo mundo que tá nos acompanhando sempre! E acompanhando, e claro, abrilhantando muito essa transmissão. Vamos que vamos, galera! Obrigado a todo mundo que tá com a gente! Vai enrolar na bola! Até as... Marrone, Oi! Oi, querido! olha, nesse mata-mata, né, com os jogos aí de hoje, com as semifinais, nós tivemos já 57 gols marcados, né? Então, será que a gente chega aí a 60 gols marcados nesse mata-mata? Rapaz, é possível, viu, queridão? É possível. E atenção, bola! Rolando, rolando! Pra você que está nos acompanhando, vamos, que Deus nos abençoe. Eu e o Leandro, gente, 11h30 da noite. O pessoal, pô, mas você tá na rede desse horário, pô? Não é que os jogos deram uma atrasada, viu, galera? Mas não tem problema. A gente vai até 1 da manhã, se for preciso. Não é mesmo, estagiário? Alô, Giovanni! Alô, meu queridinho! Tamo junto. As rolinhas, bola para o Afrocaco, Maleda, ele que é o manager, se não me falha a memória, desta equipe do Loucos. Nos rolinhas, bola vai tentando ali o Blast, soltou a bola. O Afrocaco quer do Xbox também. Olha aí o Blast, hein? Fiz em cima do balão, sassaricou, pedalou, tentou. Olha a chegada do Albert, tentou, bola voltou pro Edson, pedalada característica do homem, tentou. Volta, perigo total. A equipe do Loucos pressiona, vem na chegada, MGCF tem ele que tentou. Olha o chute, a bola vai para fora. Mais um movimento do Eric que eu precisava. Tiro de meta, né, Leandro? Isso, tiro de meta, a bola subiu demais ali. E, ó, os primeiros ataques aí sendo da equipe da casa, o Wolkberg aí avançando suas linhas, pressionando e. Olha esse ataque aí, vamos ver. Olha o toque! Tiro, Henrique H6. A bola volta, Victor. Pressão todo jogo muito aberto. Vejo muita gente que tem muita qualidade, tem muito dedo, cara. É impressionante. Olha o Potenza. Potenza tocou. Bola pra Fink Matheus. Potenzinha. Fez o passe aqui na esquerda pro Henrique H6. Ele dá uma lambida no balão. Fez o lançamento. Que boa bola. 10 minutos e meio. Placar de 0 a 0. Volta, Fake Matheus no meio, fez o toque no tete a tete, sobe o Afrocaco para cortar, bola volta, Fake Matheus, fez o passe, bola pro Messi, tentou dar o toque, quem é que chega? Felipe tentou ficar com ela, a bola voltou, olha o Edson, chega o Afrocaco para fazer o combate, Afrocaco tenta fazer o toque, lançamento, olha o Henrique H6, inverte bem a bola, olha o Rei Arthur tocou, bola pro seu companheiro, Potenza, Potenza tocou, bola para Fake Matheus.
Matheus, recuo de bola executada para Potenza. Potenza tocou, bola para o seu companheiro, vai tentando trazer ela com calma, lançamento. Olha o Blesse, tocou, tentou ficar com ela, vem a chegada, MGCF Felipe, toque feito, Leos Mulligas, tentou dar o passe, olha a chegada, Rei Arthur, que jogo, meu Deus do céu, que espetáculo, meu Deus. O toque é feito, bola curta, carrega, Leos Mulligas, feito, tocou, bola para o Blesse, tentou dar a girada, quem é que chega? Você estava cortando bem a bola dali, lançamento feito, carrega, não se tentou, a bola voltou, Leos Mulligas, fake, tocou, boa bola, olha o Joãozinho 57, tocou, flash, um passe, Joãozinho, tentou no drible, a bola volta, olha o Erickson, sobrou o chute, a bola explode a marcação, só dá o que vem, Leandro. Pressão total, as linhas marcando lá em cima, roubou, mas roubou. Olha o Leos Mulligas, tocou, pro Blesse, que isso, mais rapaz de Botafogo, parente do Vitor Pereira, tá apavorado, Afrocaco, o rapaz, que isso, o Patrick de Paula, é ele, a bola volta, Aurélio, Aurélio tocou, pra ele, pra Nobernal, lançamento, na velocidade, olha o Nixon, nome de craque. Tocou, a bola curta, Leos Mulligas acaba cortando bem a bola da linha. E Joãozinho 57, já teve primeiro ritmo, garoto, já vai pro tete, até tocou, tentando o passe. Afrocaco tem o gol cortando, fake Matheus, ele vira bem a bola, vai trazendo ela, olha o Nixon. Nixon tocou, bola pra ele, MGC Filho, deu um carrinho, a bola voltou. Leos Mulligas toca a bola pro seu companheiro, olha lá o Erickson, soltou a boca, que isso? Bateu um traquezinho aí, ô Leandro. É, não saiu no time que ele queria, pegou ali no vermelho e a bola ficou fácil, fácil pro Léo, que é um goleiraço, viu, cara? Pegou até pênalti aí no jogo da semifinal. Maravilha, maravilha! Leos Mulligas tentando o passe, a bola volta, Afrocaco, Afrocaco precisa do Patrick de Paula, tá jogando solto no meio campo, a bola volta, olha lá o Erickson, tentando o passe, chega da zaga do combate, o MGZ Felipe tá marcadinho, marcadinho, né? Rapaz, parece até namorado ciumenta, né? Deixa o cara olhar pro lado. Aurélio, faz o toque curto, bola pra Nomerci, Nomerci tocou, bola pra Inglês XP Léo, Léo dá um chutão, tentando buscar a progressão na jogada, atenção, atenção, torcedor, torcedora, obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência, lançamento feito, bola pra ele, para o Henrique H6, o que é isso, lançamento, forçou muito a base, é apenas o tiro de meta, né? Ô, meu querido Leandro! É isso. Marrone, um detalhe, eu falei que a equipe do Loucos pelo Botafogo costuma marcar com 7, 8 jogadores, mas dessa vez quem tá fazendo isso é o Ogbe. Tá marcando lá em cima com 8, 9, tinha, esse último lance tinha uns 10 jogadores dentro ali do campo ofensivo, então tá sendo um trabalho muito grande nessa pressão aí. Olha só que dificuldade. É a verdade, marca muito! Rapaz, o time do Wolkmer, Afrocaco, ele tem certeza, deve estar estudando, pensando o que pode fazer, vai até melhorar isso. Bola volta, lançamento, olha lá o Erickson, jogou de bola que você acompanha, Rei Arthur tirou, Leos Mulligas, pouco falei o nome de resetei, tá? Apagadinho até o momento. Não sei se estou citando por bem, mas eu falei pouco o nome dele, né? A bola tá caindo pra esquerda também, Henrique H6, e aí que ele tenta, tocou a bola pro Blesse, toque feito, olha o Erickson, cortou, que finta, agora sim, pro Rei Arthur, girou, pra lá, pra cá, soltou a bomba, rapaz, quase uma bucha, cara, que isso, Leandro? É, eu achei até que o Léo tinha feito a defesa, mas não, ela passou ali à esquerda do goleirão, nossa, entregou. Olha lá a entregada, olha o Joãozinho, você achando ficar com a bola, meu Deus do céu, olha, quem termina o primeiro tempo até o momento melhor é o Wolkberg, né? daqui a pouco, o nosso querido Leandro vai trazer tudo pra você, meu amigo, sabe tudo, grande profissional, narrador, comentarista, faz parte do time da BGC, lançamento, olha lá, Vini, El Toro, Harrison, gol! Rapaz, foi enganado agora, a bola volta, olha lá o chute, meu Deus do céu, ah, que jogo louco, gente, que jogo, até desculpas, teve VAR, né, a bola volta, Vini, tentou, a bola voltou, fake lançamento, que jogo espetacular, cara, para clubes é demais, e aí termina o primeiro tempo, cara, que loucura, eu achei que tinha sido um gol, eu vi um gol e fui botar a vinheta, né, que é normal que a gente sempre bota aqui, e aí, meu querido, 0-0, calma, torcedores do Walker e do Loucos, e aí, Leandro, que jogão, mano, 0-0. Pois é, você até comentou, né, a respeito do Wolkberg ter essa dominância toda no primeiro tempo e que realmente houve, só que tem aqueles ressalvas, né, se assim podemos dizer. É, em nenhum momento a equipe do Loucos pelo Botafogo se sentiu desesperada, né, a não ser aquele
aquele lance lá que o zagueiro acabou entregando a bola de bandeja, mas ainda assim não saiu o gol. A equipe do Loucos pelo Botafogo se portou muito bem, mantendo o seu estilo de jogo, pegando esses lançamentos ali em direção ao Nixon, né? Então, sempre nesse estilo, tanto que quase ali deu certo, se não fosse um pezinho à frente ali do Vini. Agora, o que dá ali para ver é que a equipe do Loucos pelo Botafogo, apesar de estar sendo pressionado tanto, tem a sua saída de jogo, né? Então, se a gente pega ali um diferencial em relação ao Bonifácio, o Bonifácio não conseguia sair para jogar, né? Então, agora, com isso, deixa o jogo totalmente aberto e aquela pulga na orelha da equipe do Loucos. Maravilha, meu querido, grande Leandro, trazendo uma análise completa. É só aqui na BXC, gente. Vamos que vamos. Segundo tempo, já rolando pra você. Eu passei vento, vem carregando a bola com calma. Tivemos gol impedido, que achei que tinha entrado. Olha lá o Vini, abertura. Tentou no passe, Victor tentou. A bola voltou, Vini, giradinha. Tentou um chute, a bola acaba voltando. Sobrou agora pro Boava. Boava tentou, chega Fake Matheus pra fazer a cobertura. Fake Matheus gira bem a bola, pra lá, pra cá. Já tenta fazer o toque, lançamento. Joãozinho, 5-7, tentou no passe, lançamento. Feito, chegaram ali o zagueirão para cortar bem a bola. Nixon tentou, a bola voltou. Biscuit fez o passe pro Felipe. Felipe botou pra nossa carreira. Olha, vermelho. Do jeito que o juiz correu, eu pensei que ia ser vermelho. Eu também, meu querido. Mas só ficou na conversa. É isso, né, Felipe? Meu querido Leandro. É isso aí. Ele falou hoje não. Hoje não, hoje não. Nixon, fez o toque, que boa bola. Pressão do Loucos, hein? Loucos cresceu. Olha o Biscuit, que isso? Que jogada! Olha o gol apitar! Rapson, predador! Bola bateu na trama, bateu nele. Que loucura, que jogo, gente. Eu tô emocionado. E o Leandro fazendo essa primeira cobertura juntos. Trazendo você pra você, 52 minutos e 50. Placar de 0-0, aquele de final do Qualify. Lançamento feito no Merci. Tocou pra Boava. Olha lá, Nixon fez o totô. Lançamento, toque de cabeça. Olha a chegada, dominou. Nixon chega bem na hora. Galviar, tô pra encostar. É escanteio que vai ser cobrado. Placar de 0-0. Que jogo é esse, minha mãe do céu? Escanteio, Loucos melhor neste início do segundo tempo. Loucos crescendo, Loucos no martelo, martelão pressionando e muito. O escanteio cobrado, Nixon tentou. Toque de cabeça, olha lá! Opção, predador, que isso? Loucos está melhor, hein, o Leandro? Sim, começa aí esse comecinho do segundo tempo da forma que terminou o primeiro, né? Pressionando, conseguindo ali suas chances, mas o Loucos tá vivo. Alô, Formiga, meu amigo! O maior, cara, o maior de todos. Tá sempre acompanhando, nosso maior telespectador. Tá sempre acompanhando, botou aqui. Marrone, 0-0 com emoção. Valeu, querido, tamo junto. O time fica muito de defesa, acaba tomando gol. Arruma o contra-ataque, faz o gol. É, tá por aí. Olha o fake, hein? Elástico, blessed. E um jogo, por enquanto, de um tempo pra cada. Melhor o Lucas no primeiro, melhor o Lucas no segundo. Até o momento, acabou o segundo, eu sei. Fake, Los Lulings. Los Lulings tabela pra Joãozinho, 5-7. Não tem pressa não pra trabalhar a bola. É jogo que vai ser um jogo muito pegado. Fake, tocou pra Joãozinho, 5-7. Lesgo, ninguém tocou pra Joãozinho, já deu um passe. Lesgo, que isso, coisa linda, que isso? Ai, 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 o tic-tac do dinizismo. Bola volta, virou pra lá, pra cá, tocou. Boa bola pra Joãozinho, 5-7. Lançamento, bola pro Fake. Perdeu a bola, olha lá o Heitor, o Vini. Vai pra cima agora, no tete-a-tete, virou pra lá, pra cá. Tocou, que boa bola, olha a chegada. Vem carregando, tentou, um passe, vai pintar o gol. Boava, soltou um chute. Agora foi inteligentíssima. Um pouquinho mais de sorte, né, Leandro? Ah, com certeza. Ali, talvez se ele tentasse mais uma finta pra sair do autobloco, ele poderia se dar bem, mas seria talvez arriscado. Mas a equipe do Loucos tá chegando. Maravilha, um detalhe, que... Marrone. Oi, vai, Nick. A equipe do Loucos, ela se defende ali com 9 jogadores em algumas situações. E a equipe do Wolkberg tenta atacar ali com 8, 7 jogadores. Nossa, esse carrinho, pensei até que seria expulso. Pois é. Então, a equipe do Wolkberg sempre tenta atacar ali com 7, 8 jogadores, mas está sofrendo muito com essa marcação nesse momento do segundo tempo. A Frocaco fez o lançamento para Biscuit. Que boa bola! Olha o gol! Vai pintar! Vire! Jogada ensaiada! Sobrou! Olha o chute! Meu Deus do céu! Nossa. A bola não entrou, Leandro! Potenza salvando ali. Cara, que pressão agora da equipe do Loucos. Aproveitando muito bem os seus ataques. Impressionante! O escanteio cobrado, jogou de bola aqui, você vai acompanhando. Vamos, galera! Olha lá, o goleiro bugou! O goleiro bugou! O goleiro bugou! Boava! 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 Grita comigo! Gol!
entendi até agora o que aconteceu. O Robson Predador saiu, abandonou a Medic. Faz o Guimim, meu filho, pode fazer. E ele fez, boava. 1-0, realmente, acho que bugou, falando sério. Rapaz, Robson Predador, que é um grande goleiro, de crédito pra casa. Acabou falhando ou bugando. E aí, Leandro, tá 1-0, loucos. Pois é, a cobrança do escanteio, ele deu um soco na bola, correu para pegar, mas passou direto. Infelizmente é o tipo de bug que tem no FIFA, mas a equipe do Loucos pelo Botafogo não tem nada a ver com isso. Aproveitou bem a chance, porque, né, ali não dava para perder mesmo. 1-0 até aqui num jogo muito bom, digno de uma final. Pois é, cara, eu não entendi, galera, falei brincando aqui, pô, Robson, um cara que eu tenho grande carinho e respeito, mas eu não sei se realmente, né, falar é muito fácil, foi falha ou foi bug, acho que foi bug, mas ia fazer um troço desse, né, o cara qualificadíssimo, mas que pecado, jogaria no sentido, né, de que, mas merda também do Loucos que tá pressionando e tal, mas é brabo, né, tomou um gol por bug, né, cara, é brabo, a bola volta, Fini, jogando um bolão, é difícil, né, Fini, tá jogando um bolão, Vini, a lenda, deu fake, agora quem tem que correr atrás é o Wolfner, toque feito, Afrocaco, olha lá, olha o toque, a bola volta, é arremesso, mano. Que jogo, gente, que jogo, obrigado, meu Deus, por a pintar essa planetariamente, esse grande espetáculo, fake Matheus, 81 minutos, se manda, o Erickson no segundo tempo caiu muito pra cima, ele, fake, essa galera toda, tem muita qualidade, foram engolidos pela tropa do Afrocar, a bola volta, olha lá, olha o chute, pra calar a boca, gol, é do Walker, do gigante, gigantesco, numa jogada de muita lucidez, o Rudi Gullit, o Leandro pode me ajudar, quem foi o autor do gol? Ele botou a bola pro fundo no gol, 1-1, pro torcedor comemorar, ah, meu querido Leandro! Olha, vou te falar, Marrone, eu também tô com muita dificuldade para ver quem foi o autor do gol, mas o passe, eu sei te falar que foi do Blessed ali. Cara, que jogadaça, que golaço, uma pancada, nada ali que o goleirão pudesse fazer. Pois é, meu querido. Galera, tiver no chat pra me ajudar. Eu realmente não consigo ver o nome, cara. Muito rápido. Felipe, olha lá! Na trave! Meu Deus do céu, que jogo! Que jogo dos melhores da história do Pro Clubes. Vem que Matheus acertou, Felipe. Que isso? Pegou a minha bola. O rei do X1. Olha lá, tá explorando o bunker, né? A bola bateu, triscou na trave. É tiro de meta, Felipe. Olha, o Marrone, o autor ali do gol foi o rei Arthur. É pelo Y ali, deu pra pegar, o rei Arthur foi que fez esse golaço. O Vendite botou que foi o Resetei, por isso que eu fiquei na dúvida aqui, tá? Mas foi o rei Arthur então? Bom, pelo Yzinho eu creio que foi o rei Arthur. Então deve ter sido então, meu querido, não, show de bola. Agora já vai aparecer os gols ali, mas enfim, foi gol, né? O que importante é isso, rapaz, é que tem o Y no final ali, né? Mas enfim, peço desculpa porque realmente foi, eu falei Rudi Gullit porque lance muito rápido. Eu até criticava o Hulkberg no bom sentido, porque o Hulkberg caiu muito de produção no segundo tempo. Mas merda, o Loucos cresceu muito na segunda etapa. Foi um jogo pra mim justíssimo empate, na minha opinião, sinceramente. Porque duas equipes jogaram muito, mas é engraçado que no primeiro tempo o Hulkberg foi melhor, não fez gol, né? E no segundo, o Loucos foi melhor, fez o gol, mas o Hulkberg acabou empatando. O Arthur tira a minha bola, na minha opinião, né? Isso que o Felipe tentou, jogão. São duas grandes equipes que vão estar apresentando o presencial. Victor, lançamento! E aí o árbitro! Apunta pro centro do gramado! Fim de papo, rapaz, 2-2, aliás, 1-1, e aí, meu querido, Leandro? Cara, um jogaço, né, o primeiro tempo foi todo da equipe do Wolfsburg, o segundo tempo dá pra dizer que foi meio a meio, né, porque teve muitos lances da equipe do Loucos pelo Botafogo que eles poderiam ter feito 1, 2, 3 gols, mas também teve aí o brilho da equipe do Wolfsburg, né, que conseguiu fazer esse gol importantíssimo aí no finalzinho. Vamos ver aí como é que vai ser esse segundo confronto, que promete muito, né? Pois é, meu querido, show de bola. Então, portanto, o gol aí do rei Arthur. Então, o Resident Evil não jogou essa partida, até ele botou aqui, pois é. Porque eu falei, pô, não tô vendo o homem ali, que eu não mostrei o lobby ali, né? O pessoal tava na questão ali, então, portanto, show de bola. Valeu, Resident Evil, show de bola. Mas um belo gol, um belo espetáculo. E olha, tem toda a pinta de ir pra... É que aquilo, né? Se for... Não tem como terceiro jogo. Se for empate, nós vamos pra persistir o empate, prorrogações, persistir penalidades, né, Leandro? É assim, né? É isso aí, certinho. Aqui, agora a confirmação ali, até passaram no chat, X Ianzinho que fez gol. Confirmei, é isso mesmo. Beleza. Agora sem dúvidas.
Beleza, meu querido, show de bola. Galera, nos acompanha, galera, com a gente amplificando esta jornada esportiva. Valeu, valeu, galera, que tá nos acompanhando. Vamos que vamos, galera, no Pique da Emoção. Obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência. Todo mundo amplificando esta jornada esportiva. Beleza, galera, todo mundo com a gente acompanhando. Galera, com a gente amplificando. Beleza? 1 a 1 jogo, galera, com a gente acompanhando, galera, com a gente amplificando. Foi um grande jogo, um grande espetáculo. Então o gol foi marcado pelo X e Anzin. É o X Calota? X Calota fez gol, rapaz, a lenda, gaúcho que nem eu aí. Deu uma oportunidade, acabou brocando então o homem. Que legal, tamo junto. Valeu, galera, que tá nos acompanhando. Valeu, galera, que tá com a gente acompanhando. Hora sim com a tela do lobby aqui pros meninos, né, como de praxe, como sempre. Vamos para mais um grande espetáculo. Mas você compartilha a mesma opinião que a minha, né? Que acho que o primeiro tempo o Hulk veio melhor. Segundo tempo o Loucos, acho que cresceu de produção, né, meu querido? Exato, foi um jogo bem parelho, principalmente no segundo tempo, falando, né? Sendo que no primeiro tempo, apesar de ter feito gol impedido a equipe do Loucos pelo Botafogo, mas o primeiro tempo foi todo da equipe do Wolkby. É, pressionaram bastante, fizeram a marcação intensiva. Chegou ali o finalzinho do primeiro tempo e começo do segundo, a equipe do Loucos pelo Botafogo teve uma crescente enorme, teve a oportunidade de fazer um gol antes ali do infeliz bug que teve ali contra o Robson, mas é isso. Um jogo muito bom até aqui. Agora vamos ver como é que vai ser esse segundo confronto. Maravilha, meu querido. Show de bola. GG, o jogo trollou muito no gol deles. Pois é, Robson. Beijo pra ti, viu, maninho? Até falei a transmissão, deixa eu voltar pra mim aqui pra tela. Falei, olha, no depoimento, Robson, você vai ver aí. Olha, o Robson, grande goleiro. Não sei se ele falhou, que eu acho difícil, né? Mas grandes goleiros falham também, né, Robson? Sabe muito bem. Ou se foi um bug. Acredito que o bug foi muito estranho o lance, né? Deu um soco na bola, né, Robson? Bota no chat aí, o Leandrão falou aí. E aí o goleiro parece que um vento puxou ele, né? Mas não tem culpa nenhuma. Eu fico até triste, porque tomar um gol por um bug assim, vai, é complicado, né, cara? Mas faz parte é do espetáculo, né, o Leandro? Com certeza. É assim, é que ele faz parte triste, né? Porque, pô, igual, ele já havia feito ali uma boa defesa, né? Principalmente um lance que... Eu não lembro quem foi que deu a lambreta, e aí chutou pensando que ele sairia ali para o cruzamento, e ele conseguiu ler bem a jogada, fez a defesa, então fazia um jogo muito sólido, saída de gol tudo certinho, acabou aqui, a infelicidade, mas é isso. Para a sorte dele, o Ianzinho estava lá, marcou aquele golaço, e 1 a 1, vamos lá para esse segundo confronto. Ah, só um detalhe, Marrone, você quer chutar quem que fez a maior goleada aqui do nosso Qualify? Putz, cara. Ah, o Wolkber, vou acessar o Wolkber aí. Não, o Wolkber não tá no nosso top 5 goleadas do Qualify, mas vou te falar então. É, bom, assim, tem muita gente que fala que 3x0 não é goleada, mas contra a equipe que foi jogada, dá pra falar que é. O Realeza ganhou de 3x0 em cima do Algazarra. Esse foi o quinto colocado. O quarto colocado, o Huracan, 4x1 em cima do Peia. O terceiro, com maior placar elástico aqui no nosso Qualify, foi o Assault Team, que ganhou de 5x1 da equipe do América. O vice colocado, que fez a segunda maior goleada da competição, foi o Direct, que meteu 6x1 na equipe do Evolution. E a maior goleada da nossa competição foi o Questilos, que ganhou por 8x1 contra a equipe do Peia. Beleza, meu querido, show de bola. Tá aí ele abrilhantando muito esta jornada esportiva. Obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência, galera, nos acompanhando, galera, com a gente amplificando esta jornada esportiva. Beleza? Vai rolar a bola dentro de instantes e você vai acompanhando tudo detalhes com a gente. Obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência. Vamos que vamos, galera, todo mundo com a gente acompanhando. Eu ia me chamando no privado, que golaço, né, Rony? Foi um golaço mesmo, foi um belo gol mesmo. Aí, Loucos, então, e detalhes curiosos, o Loucos vai no 3-1-4-2 e o Wolker vai no 4-1-2-1-2, tá, viu, meu querido? Tá aí, Leandro? Oi. Opa, não, tá falando Loucos pelo Botafogo, vai no 3-1-4-2 e o Wolker vai no 4-1-2-2, pelo que eu tinha visto ali, não sei se eles iam mudar a formação antes, viu? Olha, deixa eu até conferir isso aqui pra você, mas creio que eles vão... Mantemos a informação, isso, 4-1-2-1-2, vem a equipe do Wolkby. Então, olha só, rapaz, é diferente, né, meu querido? Já deu aquela mexidinha, mas vamos ver aí como que vai ser. Bom, falando a respeito aí, primeiramente, da equipe do Loucos pelo Botafogo, nessa formação deles, eles vão praticamente manter o que fizeram nesse primeiro jogo da final. Então, o Afro Caco ficando ali mais solto como volante,
tendo o Nixon, que apesar de ser ali um meio campo que joga pela direita, ele avança muito mais do que o Aurélio em várias situações, então ele acaba assumindo a ala, né? Isso é algo que deu pra gente perceber. E por outro lado, o Felipe, que é o cara que joga ali no meio campo pela esquerda, ele já não assume tanto a posição do Biscuit, né? Mas ele também avança bastante, só que sempre ali preenchendo mais em relação ao meio de campo. Agora, a equipe do Wolfsburg nessa formação, creio que eles venham para não tentar preencher totalmente o meio de campo, mas vai, assim, surpreender para tentar as triangulações o mais rápido possível. Beleza, o Ianzinho agora vai de zagueiro, viu? Até mostrar a tela do lobby ali. Vai uma mudança diferente aí, viu, meu querido? O Davi mandou ali no chat que o Diniz tem um plano. Vai dar certo o dinizismo? Vamos ver, né, meu querido? Pode, tudo pode acontecer. Beleza, a bola vai rolar, galera. Mas foi um grande jogo, né, cara? Um grande espetáculo. A galera vai acompanhando tudo detalhes com a gente aqui. Beleza, galera? Vamos lá, então. Bota aqui a tela cheia pra vocês. Lucas contra o Wolfsburg, cara. É um jogo que não tem como apostar, né, resultado, né, cara? É impressionante. Beleza, galera? É, e o Wolfsburg, né, com uma formação diferente, cara. Os caras vão vir pra cima mesmo. Que é a nossa enquete que fechou ali, viu, ô Marrone? Como é que ficou? 11% votaram que teria empate no jogo da ida, né? E ali, 50% das pessoas falaram que a vitória seria do Loucos pelo Botafogo, 38% falaram que a vitória ia ser do Wolfsburg, mas só esses 11% acertou. Maravilha, meu querido, bola! Rolando! Então, árbitro, vem comigo, vem com o Leandro. Joãozinho 57, vamos na fake Matheus. Fake virou, bora lá, Maracá, tocou bola curta para os Hooligans. Jogou de bola que você vai lembrar que esse placar vai forçando a prorrogação. Felipe fez o toque, bola por cima, para Biscuit, girou, para lá, para cá, boava, bom passe, Gênio Zevini, Aurélio! Aurélio, bugou de novo o goleiro! Gol! Cara, um detalhe antes ali de falar quem foi o autor do gol, foi essa virada de jogo que começou ali pelo Biscuit, a bola passou pelo Boava, passou pelo Vini, até chegar nos pés do Aurélio, que fuzilou ali o goleiro Robson, não conseguiu fazer a defesa, talvez tenha bugado, mas que grande jogada, a bola passando por todo mundo ali dentro da área e ninguém conseguiu chegar para fazer ali a interceptação. Aurélio, então, portanto, é o balançando Brabante, Loucos 1-0, vai vencendo a equipe do Wolfsburg, vai ficando contido até uma tempada para rolar. Mas o Zé tentou aquela bola no primeiro pau, a Bruna mirando o peito, Vini, de Francisco, fez o passe no Triângulo do Amor. Enza domina bem a bola, Rei Arthur, lá Croqueta tocou a bola para o Blessed, Blessed girou para lá, para cá tentou, toque curto para Los Hooligans tocou a bola para Victor tocou Los Hooligans, passe curto, Victor, Riga Gachens, Los Hooligans, fake, girou bem a bola, Ianzin, fake, bom passe, tentou ficar com ela, Afrocaco tocou a bola curta para Iboava tentou, o lançamento, olha o Vini, caiu, tá marcado impedimento, né, Leandro? Isso, e olha, você pode observar que acontece o seguinte, a equipe do Wolfsburg, sempre que ela avança, o Vini sobe e fica sozinho lá em cima esperando esse lançamento, né? Uma hora ele vai acertar ali o tempo, ele vai, não vai ficar impedido e vai criar um problemão ali pro Robson. Pois é, olha, o Gabriel botou o KKK, bugou, confia. Só não tá acreditando no Robson, que bugou, achei que foi falha do homem. Mas dois lances, o primeiro eu achei mais bizarro que o segundo, na minha opinião, né? Esse segundo não sei. O Robson pode se defender no chat aí, né? Mas vamos lá, mas é um grande goleiro, né? Tem crédito na casa aí, né? Mas é complicado, né? Esses bugs em final, né, Leandro? Nossa, com certeza. Isso destrói qualquer goleiro, cara, não tem como. É verdade, cara. Felipe, lança. Eu vou trazer um relato rapidinho aqui, que é sobre o Qualify, o goleiro DTR Madeira. Alô, Madeira! Acho que ele era do Ultimate, que até classificou no Qualify 1, nas quartas, foi o jogo mais importante, ele falhou no jogo contra o outro Skull que eu narrei, né? E aí até ele botou no Twitter, tava chateado, que era um dos piores dias da vida dele, porque ele leva muito a sério a modalidade. Eu comentei, não, cara, cabeça erguida, sou um grande goleiro, aquele chute cruzado, ele até falou, Marrone, eu me posicionei errado e a culpa é minha. Ele tem muita personalidade, o Madeira, deve estar acompanhando a live aí, era do Ultimate, né? E ele reconheceu o erro. Faz parte. Ele é pouco classificou, tá aí, né? Rei Arthur, entra aí, ó, deu uma travadinha na live aqui do Twitch, né? Voltou, beleza. Vini, vira a bola com calma, lançamento feito. Ianzinho domina no peito, olha o Ian, o X-Calota direto de Porto Alegre pro mundo. Aurélio, lançamento, olha o gol de cabeça! Bi, Biscuit, gol! Biscuit de cabeça, bota a bola pro fundo do gol aí. Ah!
meu querido Leandro. Olha para você ver como que é as coisas, Marrone. Vini fez o lançamento e Ianzinho, que foi o autor do gol de empate, acabou dominando essa bola ali pro Aurélio. Aí ele alçou ela na cabeça do Biscuito. 2-0. O Robson até tentou sair ali, mas um pouquinho atrasado. Segundo gol do Loucos. Pois é, meu querido. Até um detalhe curioso, não tô falando nada por mal. Moyé, meu amigo particular, eu nunca vi o jogo na zaga, né? A primeira do Moyé é atacante, é meia, MC jogou comigo no Raposa, mas é do Loucos, isso. Beleza, Biscuit. Lembrando que ele é o culpado. Felipe, tirou pra lá, pra cá, soltou a bomba. Que golaço da lenda do Xizão. Grita golaço. Comigo! Gol! É do Loucos pelo Botafogo! Felipe, 3-0, vai aniquilando a equipe do Hulk Mirai. Ah, meu querido, olha lá o gol do Hulk Mir. Gol! É do Hulk Mir! Pra incendiar o barraco, pra botar lenha na fogueira, o camisa número 98, bota a bola pro fundo, quem é que fez esse gol aí? Fala aí do 3-1, meu querido. Gol marcado pelo Anderson, recebeu uma bola ali em profundidade, aproveitou bem a chance. A equipe que não está conseguindo criar tanto, apesar de que está tomando um amasso. Olha essa chegada. Olha o lançamento. Goleiro abandonou. Galudinho de cabeça, que isso? Nobernal. Acaba cortando. É um nome, né, cara? Nobernal, Nomerci. Que isso? A bola volta. É, rapaz, é uma zaga que passa segurança no Botafogo. A bola volta, Felipe. Vem carregando. Felipe é autor de um golaço, a lenda da MGCF, né? O clã aí, time de Jesus. Grande jogador e grande player também no Proclames. Lançamento do Joãozinho 57. Olha o toque, Nomerci. Tentando o toque. A bola volta. Diminui a vantagem da equipe do Loucos. Rei Arthur fez o toque, não dá pra se desesperar. A equipe do Loucos tem muita qualidade, pode decidir a parada. Rei Arthur tentou o cruzamento, a bola bate na marcação. A Flocaco tocou na Boava. Boava tentou, Joãozinho 57 carregou, tentou lançamento. Não mexeu, acabou cortando. E agora uma coisa é certa, né? Não sei quem é o técnico da equipe do Loucos, Bernardo. Ele pode me ajudar. Pera aí, depois de lance. Olha o Merchel, girou, elástico, tentou um chute, Galudinho. Lembrando que a equipe do Loucos jogou naquela linha de 3 e agora tem uma linha de 4. Mudou. Eu, particularmente, não gosto de mudar em uma final, uma formação maior para outra, hein, ô meu querido Leandro? É, ainda mais contra uma equipe tão qualificada como é a equipe do Loucos, e aí dá para ver, né? Fez ali um teste, primeiro tempo já foi um desastre. Pois é, tá comprovando que, cara, o 4-1-2-2 não tá funcionando. Vou até, né, fazer gols aí e tal, mas na minha opinião, esse piloto tá dando muita facilidade. O outro jogo tá mais parelho. O estado fala por si só. Los Gullings carrega a bola. Erickson, bola pra frente com o Matheus, girou bem a bola, pra lá, pra cá, tentou, não sei quem é o técnico do Loucos. Né, a galera pode me ajudar aí, fake, carrega, gol manager, né? Erickson, vira bem a bola, tocou pro fake, vê a girada, Lester, soltou o chute, ali o gol! Pra fora! Escanteio que vai ser cobrado com o Tuco Dizinho, o goleiro. Escanteio que vai ser cobrado. Léo espalmou o goleirão. Escanteio que vai ser cobrado. O Fake tentou. Segura o Vini no primeiro pau. É o outro sensível, galera. Dá pra ver que você errar uns passos bobos. Umas bolas que tá errada. Afrocaco. Tá armado um contra-golpe. Afrocaco. Ele é experiente. A lenda do X1. E a arbitragem vai marcar a cobrança do arremesso manual. Afrocaco deu o toque. Potenza. Tocou pra Joãozinho 57. Boa bola. Rei Arthur limpou. Tocou a bola pro Fake Matheus. Lançamento feito. Está marcado a irregularidade. 43 minutos, torcedor e torcedora. Tá bacana demais esse jogo. Tá gostoso. Agora é com a gente. Alô, alô, Murilo Xim. Alô, linda. Biscuit tocou. Boa bola. Pra Boava. Pra Boava. Gol! É de Boava para o Loucos pelo Botafogo. O goleiro Robson Predador ficou de um lado, a bola foi de outro. 4-1, meu amigo. 5 gols na primeira etapa. É, meu amigo, o plano do Oldman, certo, do professor Abel do Palmeiras. Isso aí é de outro técnico, não deu certo. O nosso querido Leandro vai falar desse gol. Não sei porque o Oldman quis mudar de formação, gente. Eu não entendi até agora, né? Com todo o respeito, afundou o time. E aí, meu querido, apunta pro centro do gramado. Meu é isso, Marrone. E aí, querido, vai daí. Cara, uma mudança de formação assim na final complica muito. A equipe do Wolkner totalmente castigada com o plano de jogo da equipe do Loucos Botafogo.
um detalhe aqui, dos 4 gols, eu creio que dá para falar que pelo menos 3 deles, né? Não, na verdade, 3 deles saíram bem semelhantes com esse lançamento de um lado para o outro, né? Tanto que o segundo gol saiu no lançamento do Nixon, que a bola, o terceiro gol, na verdade, saiu no lançamento do Nixon, que chegou lá no Biscuit, ele deu o passe ali para o Felipe, fez aquele golaço. E agora praticamente um replay disso, né? Vem sendo duramente castigada por esse estilo de jogo, e essa formação com os 4 ali atrás não está sendo suficiente para defender. Rapaz, vamos que vamos, galera, não fique na emoção. Obrigado pelo seu carinho, obrigado pela sua audiência. Vai começar agora o segundo tempo. O Wolf vai ter que escrever uma epopeia, gente. Esse time eu já vi escrever uma epopeia, já vi escrever uma história ali dentro do Pro, mas olha, fica muito difícil. Vamos lá então, segundo tempo. Podia jogar pra você que tá rapita o árbitro. Vamos que vamos, galera. Vem comigo. E te prepara pra vencer. Nixon toca a bola curta pra Vini. Vini carrega. Quem ataca pela live. Pô, Marrone, então o Loucos amassou. O primeiro jogo foi pau a pau. Foi parelho. Mas o Oakland mudou toda a formação. Tá no 4-2-2. Eu gosto. Mas, cara, mudar numa final. A não ser que o Oakland tenha treinado. Não acredito eu também. Tem isso, né, o Leandro? Mas sei lá. É discutível, né, Leandro? É discutível, a equipe que vinha na formação semelhante ao Loucos do Botafogo, né, que é essa 3-1-4-2, de repente mudou totalmente com a linha de 4, o Ian foi pra zaga, então difícil entender. Los Runningas, fecha o toque, lançamento pro Blessed, tocou, olha o Ertzel, olha lá, ele teve poucas oportunidades, Joãozinho se conseguiu, atirou, que boa jogada, tentou o toque, rapaz, que isso, o Loucos vai conquistando, o segundo quadro foi o primeiro, foi o Venom. Tropa do Verão de Murilo Xim, Cassiano Lima, Kurtz e Companhia Limitada. Agora o Lucas vai Botafogo. Vai criando uma casca, uma moral pro previsão em praia grande, hein? E aqui uma falta. Falta pro Lucas do Botafogo. Rapaz, 4-1. Rapaz, é goleado, hein? Ninguém esperava isso. O DD pressionou que tava alta, né? Pra aquela Wander, né? Pô, de Lucas, quem apostou tá rico. Lucas vai Botafogo. É isso. Né? O Nixon tocou pro Afrocaco. Jogadinha enxaiada do Papai Caco. Joãozinho, que isso? Chutou mesmo. Bugou. Que isso aqui? O jogo dos bugs. Olha o Afrocaco. Recuperou a bola. Elástico. Rapaz, ele tá cheio de gracinha, cheio de amor pra dar. Nixon. Lançamento. Boa bola. Cabeceio. No Merci. Pra fora, Leandro. Cara, essa jogada da equipe do Loucos pelo Botafogo tá entrando o tempo todo. Né? Essa bola que vem de uma ponta é alçada ali pro miolo da área, ou então é lançada pro outro lado. Isso tá passando direto, né? A equipe do Wolper não consegue marcar. Alô, Tuti! Tuti Careca, meu amigo! Que saudade de narrar o Tutizinho, cara! Lá na nossa DDR FIFA 20, tamo junto, viu, Tuti? Eu sabia que você tava no aparelho com o Blade, hein? Manda contato aí, meu parceiro, tamo junto! Saudade, que resenha, cara! Gente finíssima, aí, grande lenda! Olha o passe, olha o Bava! Tirou! Pra lá, pra cá! Olha o chute! Tempos de Chelsea, lembra, Tuti? Que resenha, cara, tá louco! Isso aí pra mim vale mais que dinheiro, cara. Como eu queria conhecer essa galera no presencial, tudo. Grande Tutizinho, uma lenda. Bola volta, Los Rúligas. Tuti Careca, né? WC, V7, pra tá louco. A bola volta, Blessed, vem carregando pela esquerda. Girou, pra lá, pra cá. Toque feito. Olha o passe. Se o Ogre fizer, entra no jogo. Olha o passe, Galudinho. Acaba cortando. Olha o Afrocaco. Afrocaco tocou. Bola pra Aurélio. Autor de um dos gols, tocou pra Iboava. Iboava fez o toque. Lançamento por cima, tentou. Alô, Gênia, Zé Greg. Alô, meu querido. Tá botando um KKK. O Mico botou, tô achando que é o Fluna Depré pra colocar o escudo Fluminense. Aliás, baita equipe, escudo da Depré, hein? Quando eu jogava no Raposa lá, muito me deu dor de cabeça. Esta equipe, rapaz, que equipe qualificada. Bola volta, vem trazendo ela. Aliás, tem muitas equipes qualificadas aí no Qualifier, que a gente falou que ficaram de fora, que não conseguiram avançar, né? Mas faz parte. Afrocaco, Aurélio de novo. Troca passe, não tem pressa nenhum, Loucos. É, gente, é muito isso pro Walker. Rapaz, até agora eu queria saber por que o Walker mudou de formação. Olha, tentaram mesmo surpreender e foram surpreendidos. Tentaram meter Exato. O veneno na tropa do Afrocaco e foram surpreendidos com o próprio veneno, né, Leandro? É isso. Bom, eu imagino que eles tenham realmente tentado surpreender, mas, cara, não sei, Marrone, porque a diferença de um jogo para outro tá muito grande. A gente viu o equilíbrio enorme que foi o primeiro confronto, aí chega aqui no segundo, de repente 3-0 Loucos, assim, com 40 minutos no máximo. Então é difícil, complicado. Verdade.
Olha quem tá na live, cara, me emociono. Anderson Pino, o melhor goleiro da modalidade. Eu sempre falo isso e encho a boca pra mim e pra todo grupo da MTS. Pro meu pai, pro Gui, pra todo mundo. Uma lenda, o que esse cara já fez no FIFA 20 na Algazarra. Olha, quem não viu, nunca mais vai ver. No 21 que ele já fez também. Cara, equipe laranja, esqueci o nome também, o nosso site. Ah, Campo Mourão, tá louco, cara, é uma lenda. Hoje ele tem feito as cores do Dupont, é um meu grande parceiro amigo. Tá sempre pra aparecer e vamos ver, cara, vamos ver. Tem questão financeira, tudo pesa. Se moram perto, né? Eu moro no Rio Grande do Sul, cara, vamos ver. Quem sabe, é sempre um dia histórico. Felipe, que resenha séria, cara, que loucura. A bola volta, Aurélio, dominou no peito. Sassaricou, tocou a bola. Nixon, vem trazendo, que lançamento, que boa bola. Olha a chegada, Aurélio, que isso, meu garoto. A bola volta, girou pra lá, pra cá, carregou. Passe feito pro Nixon. Nixon girou pra lá, pra cá, carregou com calma, vai tentando buscar a progressão. Afrocaco, Vini, carregou, giradinha, espetacular. Victor afasta o perigo. Dá pra você dizer que tá morta a cobra? O Lucas é campeão, Leandro? Desculpa, não entendi. Dá pra você dizer que o Lucas já é campeão? É, pela lógica, sim. É, 10 minutos, fazer 3 gols é muito difícil. Ainda mais o Lucas tá bem mais próximo de marcarem o quinto gol do que o Wolkberg marcar o seu segundo. Então, grande chance mesmo do Loucos conquistar aí esse título. Maravilha, meu querido. No merci. Tocou pra Boava. Boava tentou. Que isso? Olha o Boava, potência. O cara tá irreconhecido, o Wolkberg, nesse segundo jogo, galera. Olha, mas tá demais também a equipe do Loucos. Tá jogando um futebol absurdo. Jogou muito bem no segundo tempo, lá no jogo da ida, né? E jogando muito bem aqui os dois tempos. Aurélio, no merci, tentou. A bola volta. Afrocaco tentando o elástico. A bola volta, Felipe. Que lançamento. Que tapa. Que isso? Olha o Vini. Rapaz, ele tá cheio de amor pra dar, botou velocidade, deu fake, foi pra cima, tentou, lançamento, olha o gol, vai pintar, potência afastou, Boava, tentou na girada, Rei Arthur dá um combate, Erzel faz o lançamento, o Paulinho tete a tete, Nomernal tentou, carrinho, Leandro. É, foi ali pra matar a jogada, não sofrer nenhum lance perigoso, mas tá aí. Olha o Victor, lançamento, o Léo faz a defesa. Alô, Douglão! Muito falido, Douglão, que não precisa entrar pra live, né? Ele que é o CO, o gestor do Ukber. Alô, Douglão, tem que ficar triste, Douglão. Você é um cara merecedor, viu? Não sei se você viu os elogios que eu fiz pra você, mas enche a boca agora. O Douglão é um cara merecedor de tudo na vida, né, cara? Que Deus abençoe você, a sua esposa, né? E todo mundo, viu? Querido, tamo junto. Valendo. O Ukber tá voltando no presencial, meu querido. Vai muito forte, viu? Olha, não duvide no Ukber. Bola volta, Erzel. Aqui, claro, o título sempre é pra coroar, né? Mas tá ficando com o vice-campeonato do Qualify, tá muito bom, né? Tá bem servida, meu querido, tamo junto. Eu já fiz gol no Douglão, hein? Já tive essa honra. Rapaz, que eu jogava no Raposa, né? Ainda há um mês atrás que a gente tava jogando ele, que era o goleiro do Biribundo, né? O Douglão, tamo junto. Felipe, tenta o toque, bola pra RK6. Lançamento feito, já fiz 2 gols no homem. E aí, o árbitro! Ah! Punta pro centro do gramado! Fim de papo! Termina o jogo, o Loucos é campeão do Qualify 2. Rapaz, acaba vencendo a equipe do Wolver, 1-1 na ida, 4-1 na volta. Que grande jogo, grande espetáculo, Leandro. O povo quer te ver, aquela tua análise contundente, meu querido. Placar surpreendente, né, nesse segundo confronto. Mas assim, dá pra dizer que também é justo apesar disso. A equipe do Loucos pelo Botafogo fez um jogo excelente do começo ao fim. Teve chance de ampliar o marcador, mas ali a gente percebeu que chegou em torno de uns 70, 75 minutos. A rapaziada começou a dar uma brincada, né? Bem comum, bem o que também fez a equipe do Wolfsburg no jogo anterior. Só que, por contrário, o Loucos não foi punido pelas brincadeiras e esteve até mais próximo de marcar mais um gol. Então, título merecido, equipe do Loucos aí chegando firme e vai aí em busca do presencial agora, né? Verdade, meu querido. Galera, ó, parabéns aí pro Afrocaco, pro Vinizinho, pro Felipe, né? Pra toda essa galera do Loucos pelo Botafogo. O nome Merci, que isso aí, que é? Cara, nome galudinho, cara, nome engraçado, né? Mas, na minha opinião, tá? No Lento, na minha opinião, aqui, falando sério agora. No jogo da ida, tá? O Ukber melhor na primeira etapa e o Loucos melhor na segunda etapa. Justíssimo 1-1, jogo parelho, pau a pau, tete a tete, tá? Bug, né, segundo o nosso querido Robson Predador. E aí no segundo jogo teve de novo um bug. Robson vai botar no comentário: Robson, foi bug de novo ou foi falha? Até pra saber, até pra contextualizar. Se tiver na live aí, bota rapidinho. E aí, cara, a equipe do Oco, você que é o treinador, se é o Henrique H6, enfim, aí até o Douglas pode me ajudar aí. Tentar, pelo menos os meninos, mudar a estratégia pro
pro 4-1-2-2, que é uma boa formação. Mas foram engolidos, né? Sucumbidos. Na minha opinião, acho que a galera do Open errou, tá? E serve de lição. Acho que era pra ter mantido a mesma base, né? O Ian não é zagueiro, meu amigo particular, é um cara que joga mais do meio pra frente. Não foi o principal responsável, mas não deu certo a formação. Não gostei, né? Da performance do meu Oakbeer aí, né? Que é um time que eu torço também, que eu gosto muito, né? E aí, meu amigo, o Loucos cresceu, foi gigantesco, jogou melhor o primeiro e segundo tempo. Acho que é mais ou menos por aí, né? Eu não sou comentário, só narro, né? Falo algumas bobagens às vezes. Mas é isso, Leandro, cara. Obrigado pela tua participação. Cara, tu é um fenômeno, né? Já conheci teu trabalho. Obrigado pela tua participação. E tamo junto, quem sabe, em mais oportunidades aqui na nossa BXC, né, cara? E até o presencial. Não sei se você vai ir. Eu não vou ir, né? É quase certo. Mas se eu for, não sei se você vai ir. A gente se vê lá. Vamos tentar chegar aí. Aquela resenha marota, meu querido. Oh, com certeza, um prazerzão, Marrone. Espera aí que a gente possa dividir esse espaço mais algumas vezes. O presencial ainda é uma dúvida para mim, né? Quem sabe? Ainda tem um mês até lá, então ajeitar as coisas e a gente vê. Maravilha, meu querido. Vou encerrar a live aqui. Antes de mais nada, quero agradecer demais toda a galera que esteve nos acompanhando. Vaguinha pro Marrone e pro presencial. Tamo junto, né? Vaquinha. Pois é, aceito, tá? Mas é mais a questão financeira mesmo, galera. Sem mentira nenhuma. Porque a gente tem que falar sério, né? A gente tá é dinheiro e tudo mais, né? Toda essa questão, mora em Pelotas, Rio Grande do Sul, fica mais complicado. Mas a galera que mora na região sudeste, aí é mais fácil, né? Mais palpável. Mas quem sabe? Vamos ver aí, se Deus quiser. Deixa eu só atualizar a entrativa rapidinho. Vendite esteve com a gente, o Douglão, o Pina, o Greg, o Henrique Moura, botou noite apagada do time. Loucos mereceu. Pois é, Henrique. Achei que eu já falei em análise, acho que o Oakbeer. Acho que não foi legal a performance no jogo. Não era pra ter mudado a formação. Ó, Adilson Bluetooth tá com a gente. Valeu, Adilson! Parabéns pela organização, viu, meu mano? Beijo pra ti, o Davi com a gente. O estagiário tinha botado 67 minutos. Ultimate 3, Bonifaz 0, agregado 4-0, Ultimate. Rapaz, Ultimate, hein? Tropa do lado do meu amigo João Garotti. Gabriel com a gente, GNZ Greg. Brandt Henrique, acho que o madrugadão de ontem abalou você e o Léo. Que isso? Rapaz, WP botou uma risadinha, escolheu o adversário presencial. É, não sei o que, viu? Que isso? Oakbeer, que isso, Pedro? Marrone pega uma carona com o Cadu e o Caveirão. Pois é, são gaúchos, quem sabe? Tem um Xaxá também, que é o nosso CO, que é gaúcho. Vamos ver, Pina, vamos ver. Aí fica mais fácil, mais palpável, né? Antes que você diga que a mulher não deixa, a mulher deixa, tá? Não tem problema. É questão financeira, verdade, os caras começaram a fazer. Lembro, Leandro, muito bom nos comentários, ele falou assim, ele é monstro, Adilson. O cara é foda, viu? Gabriel, certo demais. Valeuzão, Adilson. Descer é pedrada, é isso? Quer mais aqui, tiver a galera que tá com a gente? Peraí, deixa eu... Aí, agora sim. Quer mais, Gabriel aqui. Anderson Pinoco, por noite apagado do Oakbeer. Infelizmente, Paul vai cantar no vestiário. Calma, Douglão. Ele era pra ter feito esses comentários que o Douglão vai cantar lá o Paul no canal. Brincadeira, mas faz parte, serve de aprendizado. Acho que... Acabou o amor. Esse acabou o amor. Valeu, Davi. Leandro, vamos descansar então? Um grande abraço pra ti. Tamo junto. Ó, o estagiário botou. Faz o gol de honra, Bonifaz. Ultimate 4, Bonifaz, uns 85 minutos. Então, Ultimate ficou com o terceiro lugar aí no Qualify 2, então. Show de bola. Leandro, mais uma vez, muito obrigado, viu, maninho? Tamo junto. Obrigadão, Marrone. Espera aí que a gente possa, né, como eu já falei anteriormente, dividir esse espaço mais vezes aí. Beleza, ó. Estagiário botou aqui rapidinho. Gol de pênalti, mais um pro Bonifaz, hein? Bonifaz, olha, tá agregado. Dá pra chegar? É, 88 minutos, Ultimate 4, Bonifaz 2. Na briga aí pelo terceiro lugar, então. Galerinha, a gente vai ficando por aqui. Um grande abraço no mundo demais. O Pino tá botando Leandro monstro demais. Jogando e comentando. Você é louco, brabo? Ah, é? Valeu, Pino. Jogando aí, meu querido. Que legal. Tamo junto. Galerinha, vamos ficando por aqui. Grande abraço a todo mundo. Parabéns ao Loucos pelo Botafogo. Campeões do Qualify 2 aí. E no Qualify 1 deu o Venom, que foi campeão, então. Beleza? Estamos indo nessa. Deixando nosso time de campo amanhã, 8 horas da noite. Eu conto com a tua presença no nosso Total Pro, pegando fogo, trazendo toda a projeção do nosso campeonato mais querido da modalidade e, claro, toda a análise dos gols e etc. Beleza? Tchau, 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 galera! Valeu, estagiário! Valeu, Xaxá! Bruno Wade, Júnior Lampard! Tchau, tchau!